Estamos ao vivo? Estamos ao vivo! E a cores. E, a co... e muitas cores nesse <laughs> estúdio maravilhoso da AZR Podcast. Galera, bem-vindo. Eu quero de verdade hoje dar boas-vindas de uma forma diferente porque é difícil. Não é fácil, não. Conseguir alguém da Vênus Platinada. Da plim plim não é fácil não. Você sabe que quem veta é... é o Bockel, né? É o Bockel. É, o Bockel é parceiro, pô. Flamenguista, <laughs> né? Gente, sacanagem agradecer o Tiagão, agradecer o Vitor Quest, né, é esta nossa sacanagem Valeu, Costa. mamãe Globo. Mamãe Globo, muito obrigado à família Marinho por liberar essa fera pra vir aqui, um grande cara. Boa noite, gente. Pô, cara, nossa, morram de inveja, porque vocês têm um milhão de inscritos, mas eu tenho o Guga Vilani você aqui sabe, comigo hoje. Você sabe que eu assisti, uh, eu te acompanho, e dia desses você falou, pô, eu sou pequenininho ainda e tal. E a gente recebe muito convite, é, sem brincadeira, o Boca. Eu tenho que fazer uma seleção e de acordo com a agenda, é, possibilidade, momento da empresa, contexto, a gente querer ou não, claro. enfim, tem que juntar uma série de fatores para dar certo, aceitar o convite, marcar e tal. E eu falei, Boca, eu, eu, eu quero fazer, porque eu sei que você está começando, mas eu acompanho a sua trajetória na comunicação há algum tempo, né? É, sabia, conheço sua história, sua trajetória enquanto atleta profissional. E você tem chamado a atenção pelo crescimento, pelo desenvolvimento. Você pegou jeito, pegou gosto, pelo negócio, se preparou, fez o curso da Vanessa Rich, que esteve aqui também, Sim. inclusive, e tá mandando ver. Então falei: não, eu faço questão, eu quero se desse, né, juntar todos esses fatores, eu faço questão de ir, é, porque eu sou seu fã. Ah, acabou! Salva Foi mais um do obrigado! Volta aqui, errado. cara de pau! Voltei! voltei rapaz céu. Aí esse... eu não aguento não sabe por que, que é foda é galera de novo boa noite sabe por que que é foda porque o meu filho Bernardo Nicolas conhece os meninos conhecem bem o Bernardo ele leva um jeitinho para coisa bola nem tanto gosta lá de basquete adora NBA sabe tudo mas ele gosta de narrar Olha só. Mas adora. Aí agora com a NBA na, na Amazon Prime lá, e o Romulo Mendonça é muito caricato também, ele fica imitando lá. Neil! É o homem mau pro <laughs> Brown lá do Celtics, o Robertão, que é o Robert Williams, the third lá, o terceiro. Então, assim, o Bernardo adora. E aí o Otávio também, o Tatá, que trabalhou com a gente no esporte interativo, o próprio André Hennig, enfim, o sabe de quem. E, e joga FIFA. Então, Vilani, a tua voz final de semana na minha casa é o dia inteiro. Eu não, eu não sei se isso é bom ou ruim. Eu encontro muitas mães, pais, e eles chegam acompanhados de um filho e eu já sei que é mais ou menos o FIFA. É, são duas frases. Você tira uma foto com meu filho, com a minha filha? Claro, óbvio. Aí vem a seguinte... Eu não aguento mais ouvir a sua <laughs> ai, voz. Eu aguento, eu aguento. Ai, ai, mas é um grande prazer. O FIFA, cara, eu vou te falar, hoje, nesse nicho, né? numa faixa etária, uh, e também num recorte, uh, até porque o jogo é caro, né? Uh, sócio-econômico e tal, eu acho que ele empata ou ele já me dá um pouco mais de penetração nesse recorte de faixa etária né, e nível sócio-econômico, ah, ele empata ou passa um pouquinho a televisão, é impressionante o, o, o que ele faz comigo de semear, né? de trazer novos torcedores é, para muito tempo, né? a projeção que ele me dá de expectativa para o que vem ainda por vir, gente que vai me acompanhar narrando por muito tempo ainda. Você caiu ao bom, um beijo para o Caio, maravilhoso também, parceiro, a gente vai falar de FIFA, tem muita gente, eu saí da Band hoje com todo mundo, pergunta para ele, como é que é o processo de gravação? Calma, jovem, vou perguntar. E ontem o Bernardo falou assim: "Pai, pode fazer uma pergunta pro tio Google?" Eu falei: "Posso". Pergunta pra ele se ele realmente tem bronca de escanteio curto. Porque você fala isso no cara, FIFA. Cara, deixa eu explicar. Posso, vamos começar aqui, então? Eu sei que Bom, você quer. Ou você quer falar disso depois do FIFA? Deixa eu só desligar aqui, porque isso aqui é um clickbait. Pra ele saírem daqui e irem pro canal. Tô falando que, cara, o cara é, era goleiro profissional, é... velho. Agora ele é do clickbait, só pô! Nada, é ruim. Isso aqui é só pra eludibriar os nossos. Galera, seguinte, ó. Importante que vocês se inscrevam no canal, porque essa semana a gente bateu um recorde. Um recorde pessoal, não. Um recorde do nosso canal. É, a gente passou de 40. 40 mil inscritos para um canal de 4 meses, né? E a gente passou de 10 milhões de views e ontem nossos primeiros cortes passando de 100 mil. Ah, Normalmente, canais com 400 mil inscritos chegam. Não, bicho, eu tô falando sério. É, eu sei que isso é pouco no universo de muitos que estão na estrada há mais tempo, Sim. né? É, mas você sabe fazer a bagaça? Você sabe apresentar, seja no Donos da Bola, pré-jogo na Band, é, o podcast, entrevistar. Isso uh, não é, é nenhum, né? Todo mundo pode aprender, mas Sim. desde que se dispõe a aprender, Sim, né? Ah. Mas uh, só, só para eu não perder uh, a história do que a gente tá falando do FIFA... escanteio o curto. escanteio o curto. Eu vou na CBF conversar com o Tite, a convite dele antes da Copa do Mundo, e papo vai, papo vem, o que você que tá achando do nosso trabalho? Olha assim, esse é tal, fulano, fisiologia, a fisioterapia, apresentou a equipe técnica dele. Bom, batemos um papo de duas horas. Estou indo embora, Tite, pô, foi um prazer... Aí ele falou, cara, eu preciso te mostrar uma imagem. Eu falei, claro. Ele vai num telão, começa, solta, pum. Brasil-Uruguai eliminatória da Copa do Mundo. Esse é o escanteio curto. Você sabe a função? Quando eu toco curto, as peças na grande área estão se movimentando. Se eu pego todo mundo estático, o zagueiro que pega a bola de frente, ele tem vantagem né, para cabecear em cima do atacante, que tem que se posicionar, brigar por espaço e tal. Então, quando eu toco para trás, as peças se movimentam, eu tenho chance de trazer um zagueiro, um volante que venha de trás e, e pegar a bola. É por isso que serve o escanteio curto. Por que, que você não gosta do escanteio curto? Aí eu falei, mas onde você viu que eu não gosto de escanteio curto? No FIFA! No FIFA! Eu falei, não, não é possível! É. O técnico da seleção tá me explicando a importância do, do escanteio curto por causa do FIFA! É isso. Aconteceu. Para você. Claro que eu acho que o, o, o Tite não joga o FIFA, mas. né Virou, é isso, é uma Mas tem frase. Tem neto, tem sobrinho, tem o Matheus que deve então, jogar. A minha tese do escanteio curto é a seguinte: tem um batalhão de gente lá na grande área esperando a. Porra da bola! Por que, que não manda ela direto? Por que, que você tem que tocar ela pra trás para ir ser. O Tite me explicou, para que as peças se movimentem na grande área. Principalmente quando o cara acerta o raio da bola na área, né? Claro. Que pode movimentar todo mundo. Aí o abençoado cruza a baixa, aquela rebatida que já vira contra-ataque. Pra, pra, pra primeira trave Puca rebater. Que, por... Enfim, hoje você vai ver uma coisa que não existe no futebol brasileiro. Pelo menos eu nunca fiquei sabendo. Nunca na história de nenhum narrador um bordão foi tatuado. E nossa produção descobriu. Daqui a pouco o João Kleber. Daqui a pouquinho, não sai daí, para, não. Para, para, para. Tem um quadro com a Márcia... E... Sacanagem. <laughs> Pode entrar, Márcio Imperato. Sacanagem. Já arrebenta a minha família derruba toda. derruba todo mundo. Né? Cai todo mundo abraçado. Guga, vamos lá. Vamos no começo. Porra, gente, se inscreve aí. Na moral, a gente é pequenininho, mas a gente é limpinho. A gente está crescendo. Meta de 50k. Esqueceu 8 mil de um episódio pro outro. Pô, isso é muito legal. Então se inscreve aí. Pô, o Nicolas me mandou um número aqui, cara. Negócio de horas assistidas. 500 mil, milhões, não sei, mil. Aí eu fui ver a proporção assistido para inscrito. Tipo, 85 a 15 Aí eu passei por isso em casa no final de semana, a mamãe foi lá, aí eu fui fazer um churrasquinho para mamãe. Mamãe gosta de Fagner, Elimar Santos, aquela galera da antiga, que eu me amarro também, milho Santiago, fui botar um monte de playlist lá no YouTube da, da churrasqueirazinha lá, tocando cinco horas de som, tipo uns 40 canais. Eu não tava inscrito em nenhum. Então, esse é o nosso comportamento de ah. consumo. Olha a aula aqui! E olha a aula. Como... Não, isso serve para mim. Você, você assiste o que quer, mas não se inscreve não ou não, inscreve, não curte, ou não. não. Claro. Não, toma, então se inscreve aí no canal. A gente tá no TikTok, no Kuai, no Spotify, no Deezer. Meu Deus. Você que tá duro, tá com o pacote de dados acabando, igual <laughs> o meu. É, você vai lá e vê no Spotify, escuta, né? Assim bem que agora tem vídeo também. Mas vai no áudio. Quando você tá correndo, dirigindo no Spotify ou no Deezer e seja feliz e guarde seu pacote de dados para outras coisas. Sobre o Super Chat, Eu não quero o dinheiro de vocês, porque eu acho que vocês têm que converter isso em together. Mas, falaram que se mandar, o algoritmo entende que está usando todas as ferramentas. Logo, manda um real, pô. 50 centavos só, só para dizer que tem superchat. É quem ganha prioridade na pergunta, né? Na é? pergunta. Na interação. Se a pergunta for boa. Se mandar ah, é? pergunta merda, se vai mima, perder o dinheiro, o não vai ter voz. pra casa do chapéu. É. Não aceitamos devolução. É, é torcedor do Internacional. Sacanagem. Do Internacional. Olha <laughs> ah, lá, lá. Polêmica. Não, Bora, para, para. Pode Vamos falar. Do Vamos, Vamos do início. Marília, 1900. E bolinha. E bolinha. Nasci lá, Nasce nasci. Lá. Lá, né? Nasci em 81. Tenho 41. 42. É, abril. É, cara, fiquei em Marília até os 16 anos. Aí eu saio para fazer intercâmbio. Primeira vez que eu vou morar fora do país, morei um ano na Austrália, voltei para São Paulo para fazer vestibular já sabendo. Na verdade, eu tive uma mudança no meio do caminho, queria fazer direito, aí fiz uma semana de aula na PUC com a minha irmã, não gostei, fui então falar, bom, eu vou fazer isso a vida toda, eu preciso me divertir. Sempre gostei muito de futebol. Assim, jogava? Não, tentei, não tinha competência para isso. Eu também, não, por isso que eu parei com 30. É, não, mas você foi profissional. Ih, conheceu eu lugares era... no mundo. Eu como era o profissional. rei do banco, os caras me sacaneam, eu era o gerente Pô, do mas banco. Mas ser banco do Júlio César, é, era, verdade, é A sua parada era dura. Eu era legal, porra. Os caras <laughs> lá ele pro jogo. <laughs> e aí, cara, eu, eu decido fazer jornalismo, porque eu sempre gostei muito de futebol. Meu pai falava: você almoça, porque senta todo mundo na mesa junto. Ou você assiste o Globo Esporte. E muitas vezes, dependendo da importância do Globo Esporte, encerramento de campeonato ou véspera de, de final de campeonato, eu deixava de almoçar para assistir. Então, eu sempre fui muito tarado. Eu falei, não, eu vou, eu vou fazer isso. Entrei no jornalismo já sabendo, fiz caspe Libro, morei 11 anos em São Paulo, lá... Rádios Globo, aliás, encontrei o Zé Carlos Araújo, tirei meta para o garotinho é, enquanto repórter da Rádio Globo, viajamos uh, para cobrir seleção brasileira, o, o continente todo e tal. Uma honra hoje ter o Zé como companheiro, colega de profissão, como narrador. E encontrei o Zé aqui. Ca... Bom, mas voltando, Rádio Globo, Rádio Record, aí eu começo em televisão, uh, na TV Record, como repórter, aí. Eles brigam com a Globo, que uh, tira os direitos de transmissão da Record, uh, negocia com a Band, e eu ia ficar fazendo treino na Record. Eu falei: não, hum. eu preciso voltar a estudar. Eu fico um ano e meio na Espanha, uh, fiz uma pós-graduação, fiz estágio no Marco, obrigatório. Quando eu estou lá, eu falo: eu preciso dar um, um, uma mudança, né? fazer um, um passo a mais, dar um passo a mais na minha carreira. E sempre o Éder Luiz, na Rádio Transamérica, onde eu comecei. O Oscar Ulisses na Rádio Globo, eles me incentivavam, Guga, por que você não narra e tal? Eu não sei, porque eu gosto de fazer reportagem. Eu gostava de estar ali na beira do campo, entrevistando os caras, viajando e tal. Para mim, aquilo era. Mas lá eu falei, bom, eu vou voltar para o Brasil, acho que tá na hora. E eu fiquei com aquilo na cabeça, contactei o Oscar, o, o Éder. Não, dá tempo, você está atrasado. A gente começou quando a gente tinha 14, 15 anos de idade. Esses caras são autodidatas, né? Não tem... Aliás, até hoje, não tem. A selo de certificação, de qualidade, de narrador, é, é a base da... É tudo muito empírico, você gosta de mim, o, o outro não gosta, não tem padrão de qualidade, né? Quem te autoriza, quem te contrata é o público, a aceitação do público e, e, e um chefe que te deu oportunidade, alguém que... Mas, bom, eles falaram, você já está atrasado para fazer a parada porque a gente começou muito cedo, mas sempre é tempo, vai, manda ver. Então, eu mandava, eu ia no Bernabeu, eu ia no, no Vicente Caldeirão, quando o Atlético ainda jogava lá e tal. Levava um gravador de MP3 e mandava por e-mail para o Oscar Ulisses corrigir. Narrando? Narrando. Eu, eu, e, e jogos imaginários. É uma loucura, cara. Eu, eu, eu olho para trás e falo, caceta, o que que. Bom, aí eu escalava dois times e, e narrava, e bola que vai, bola que vem. Era rádio, né? Era um Mas exercício para rádio, sem lance. Só na sua cabeça, no lúdico. É. Rapaz. É. Que loucura! Tiro de meta sai com o lateral, lateral dá no zagueiro, zagueiro inverte o jogo na lateral esquerda, na cabeça da, do grande círculo do campo, o volante domina, levanta a cabeça na meia esquerda, aparece o João e assim você vai construindo o lance para ganhar embocadura, para ganhar improviso, para ganhar isso tudo é músculo, né? Isso aqui tem que ser trabalhado, é... além da cabeça, né, Isso tem que acompanhar o que você está pensando, isso. Aí vem clareza, a dicção, essa história toda. E, cara, quando eu volto para Brasil, eu já volto para uh, ser o cocô do cavalo do bandido na Rádio Globo e feliz da vida. Porque eu tava dando. Rio? São Paulo. São Paulo. Com os Carolices. A ah, equipe dos Carolices. Do Oscar Irmão do dos Mar Santos, sim, é. Sim, sim. E aí, bom, narrava o que tinha. Copa São Paulo, o último jogo, Série B. É, pô, quantas vezes no Canindé para 100 pessoas, 200 pessoas, julho, chovendo, frio, na beira da Marginal Tietê. E, e lá a gente foi, tal, tal, tal. Aí, bom, começa a história na televisão. Depois de dois anos na Rádio Globo, eu comecei a dar meus... Eu passei um ano de vergonha. Vergonha, sim. Pô, eu mais não sou mais um bom repórter. Eu viajava, fazia a Copa do Mundo. Eu fiz a Copa da Alemanha como repórter de rádio. E não sou um narrador. Então, eu fiquei um ano assim, batendo cabeça, o que, que eu fiz da minha vida? E aí, cara, tem. E o Oscar me dando calma. Isso aí é igual andar de bicicleta: você cai, cai, cai. Vai ter um dia que você anda mal, mas você não cai mais. E você vai pedalando, ganhando equilíbrio, ganhando musculatura, força na perna, etc. E vai embora. Dito e feito. Aí a ESPN do Trajano me chama para fazer os dois. Eles estavam com um projeto de rádio. E fazer o sexto jogo do campeonato inglês lá. Quando o... Watford em Crystal Palace. E, e Brighton. E Brighton. É. é o Wolverhampton. É isso. Eu fico dois anos lá e o Zebine me chama. Eu fui ganhando corpo, fui crescendo e o Zebine me chama para o projeto novo da do Fox Sports, e, que já era muito promissor. Ele falava, cara, eu vou ter libertadores, eu vou ter jogos exclusivos e não vou compartilhar com o com Sport TV. Eu vou botar para fuder e você vai ver a força que. Ah, mas vocês não têm nenhuma operadora. Mas você vai ver o que, que é um, um torcedor do Corinthians, do Flamengo, sem conseguir ver o time dele, o inferno que ele vai fazer na cabeça de uma operadora, da Oi, da Vivo, da. E dito e feito: a Fox começa, cresce, se desenvolve e vira um monstro, líder de audiência em alguns tantos horários com um, o um rádio aí vem o Benja aí vem começa o a... era muito bom eu fiquei lá um ano com o João um o pouquinho Johnny, de um ano o João Guilherme um grande narrador e apresentador e bom fiquei cinco anos lá faz cinco que eu tô na Globo mas você saiu maior galera Você só perguntou de Marília eu te contei mas eu gosto é porra, ótimo tá poupando meu trabalho tô trabalhando mato com o joelho do pericão então tá ótimo mas isso é bom demais o Vilani você quando saiu da da Fox pra, pra Plim Plim. Não é foi... água, viu, chefe? É água, é água. É, é água. água. Que passarinho não bebe. Sacanagem. Não, mentira. Não, água gelada. É. Porque o teu estilo. O que, que chamou a atenção? Porque é diferente do que a gente via nos padrões Globo, que é uma coisa mais pouco mais. Famosa. E tu meteu o gol de videogame, tim-tim-tom. Tu, tu saiu do, do lugar comum já na Fox, porque a gente é. assistia Libertar lá e tudo mais. É. E teoricamente, até pelo que eu escuto da galera que já saiu da A própria Glenda, brinca que o dia que ela pegou um cabelo de alguém, botou no Marcão um Goleiro no esporte espetacular, o chefe dela mandou um e-mail dando dura, porque tinha. Hoje tá um pouco mais flexível, né? Um pouco. Um pouquinho. É um pouco. Mas antigamente era uma coisa mais boa não, noite. Não, é assim, eu fui entendendo algumas coisas. Bom, porque. Uh, como que eu vejo o futebol, né? Uh, com muita. Eu acho que o futebol é muito visceral, né? Eu gosto muito da parada, eu vivo, eu dou maior importância para a arquibancada, mas eu sou da década de 90, 80, como torcedor, quando os caras começaram a se matar e a gente da imprensa começou a demonizar a arquibancada, porque é todo mundo igual, toda torcida organizada é feita de bandido, são assassinos, etc. E eu, eu tinha um outro olhar para isso. Eu falava, não, são esses caras que enfeitam o futebol, são esses caras que colorem o estádio. Ah, e eu fui. Ouvindo esses caras, eu fui trazendo elementos, os cânticos da torcida para a transmissão. Ah, eu sempre ouvi as comunidades do futebol, os peladeiros de, de final de semana, o futsal. Uh, e, e essas expressões, o joga-luva goleirão, por exemplo, foi o cabeção, o Alex, camisa 10, que me falou numa mesa de bar. É, joga luva das antigas. Cara, bati uma falta na gaveta, tava jogando na Turquia, foi, joga luva, goleirão. Hum, isso é bom. E quando você pra caraca. fala no ar, todo mundo que tá em casa se identifica na hora, cara. E porque o futebol. A narração na minha cabeça, eu sou um cara do rádio, não só porque eu comecei no rádio, mas porque eu ouvia muito rádio no colo do meu avô, lá em Marília. É, o rádio. Uh, traz o futebol uh, com muita metáfora para as pessoas, e eu acho isso muito alcançável. Isso é joga-luva, goleirão, é quando o cara se estica muito e não alcança. É, tá com frio, pega esse lençol, é, é, um, é uma toca é um, é um chapéuzinho, um boné. Onde... Então, assim, tem essa linguagem de vestiário, do boleiro e tal, eu sempre dei muito valor. E eu comecei a perceber que a transmissão dos anos 90, isso já como consumidor de rádio e televisão, era uma coisa muito formal mesmo. E eu acho que isso tem muita influência da TV Globo, porque ela é a que tem mais alcance até hoje. Claro. Mesmo com a proliferação de mídia, etc. Então era uma coisa muito de cima para baixo. Pedro, João, José aparece para receber. Gol! Luciano do Vale na década de 80, é. Galvão na década de 80. Gol! Do Flamengo! Não, caralho, é gol, porra! <laughs> e eu comecei a, a tentar. Eu trabalhava no Fox Sports, eu tinha uma margem de erro, porque eu tinha muito menos alcance. E começou a... O pessoal começou a gostar. Eu falei, esse vai ser meu caminho. vai ser, Porque esse sou eu, na verdade. Eu, eu nunca gostei dessa coisa empolada, impostada, de que eu sei, vocês aí ouvem. Até porque não é mais assim. Nos anos 80, 90 que eu estou falando, quando eu começo a consumir esses caras era a rádio Globo, a TV Globo, a Band, meu. Na televisão a gente tinha o quê? seis narradores, no máximo seis vozes apenas que comandavam a porra toda. Hoje tem ESPN, tem TNT, tem uh, Paramount, Star, Paramount, Star Plus, Star Plus e, uh, a Band, Band transmitindo a o Band Esportes. Então eu fui, uh, foi esse o caminho que eu adotei para mim que é meu, que é, uh, Eu me identifico muito com esse tipo de. Eu brinquei que essa história da Glenda da peruca. Ainda eu navego, eu trafego. O pessoal me, me chama de cantão também. O que, que é cantão? Ah, senta aqui. O Pusca. Ah, te chama o, de cantão. É, o, uh, o Puskas que pariu. Cabe, Sensacional. Cabe, cabe no Porra. Sport TV, mas na TV Globo. Ah! O Pedro faz um gol daquele. Meu filho. Bernardo, que tá aqui. Pai, eu tô assistindo. Manda um beijo pro Bernardo e pro Daniel. Ô, amigo Obrigado pela, pela atenção com o nosso Fifinha. Para quem também? Pro B, Daniel, Daniel e B. Aqui, Essa. é. Valeu, quem tá garoto. assistindo também? Sérgio Maurício, tá ligado? E aí, tá ligado? É, no Monstro! Capricho, um abração. Voando na Fórmula 1. Que legal. U. Mas gente um tomou dura no Puskas que pariu? É, uma dura, uma chamada de cantão. Cara, se você falar isso porque ninguém sabe, é, na Globo é, é um alcance muito maior do que na TV fechada, que é mais segmentada, né? É um público mais de conhecimento específico do esporte e tal. Então o pessoal primeiro, uh, eles entendem, né? Que o Puskas é mais conhecido para o Sport TV, para o Premier do que para a TV Globo. Ah, talvez o tiozão lá na portaria, desligado, vendo a TV ou a tia cozinhando. Ah, é difícil. Eles talvez não alcancem puscas, vão ouvir puta que pariu. Como é que você fala um palavrão na hora do gol na TV Globo? Pô! Jogo do Flamengo, uma é. mata de Copa do Era final? Era. Não era final. Era c... Quarta de Quartas, final. É. Flamengo e Frota. jogo gol. da volta, né? É. é. é... Mas assim. É uma coisa que estava dentro de mim. Por exemplo, eu não, eu não, como é que eu ia saber que ele ia fazer um gol de bicicleta? Eu não ia usar um Puskas que pariu por um gol qualquer, um gol não de pena. Você não já entra armazenado, anotadinho ali. Está é hora... em mim. Eu não anoto assim, assim ah, sair um golaço, hoje eu vou falar Puskas que pariu. Mas como eu consumo o vestiário, o vestiário de tudo ou a, ou a mesa do bar, eu tô ligado no que essa gente fala, nas metáforas do futebol. Na... Foda. Eu ouvi isso em algum lugar. E eu. Ah, puta, isso é muito bom. Porque Puscas é o prêmio para o gol mais bonito da temporada. Que pariu, todo mundo pare, né? Desde que você dê a luz a algo. Então, o Puscas pariu um golaço. É claro que faz referência ao... Metaforicamente, de Exatamente. acordo com o Freud, faz esse, sentido. E faz uma menção ao, ao, ao palavrão que, vamos combinar, hoje em dia. É vírgula. Porra! Porra! É, porra! Tá de sacanagem! Ó, oh, merda. Eu, eu, vamos fazer aqui um código. Merda. Puta que pariu. É, caralho. Porra, porra. Pra, pra momentos assim de, de exceção, não deveriam, <laughs> ser, não deveriam ser adicionados ao dicionário. Eu acho. É... Não, ainda mais em final, esse ah. é no final, porra. Ô, ô, Guga, muito maneiro, cara. É... E o Puskas, gente, além de ser o prêmio, o Puskas era um jogador, se eu não me engano, húngaro, porque eu não sou o PVC, que Sim. fez um golaço e homenagearam... Não, o... é um, um dos maiores jogadores da história do Real Madrid. Do Real também, e, né? Do Real Madrid e, e multicampeão da Liga dos Campeões, né? Que era a Copa dos Campeões antigamente, logo no começo da, da Champions, anos 50, e que virou uma grande referência mundial, um dos maiores jogadores da história do futebol. E um bordão do vilano hoje em dia. Mas quando, eu adorei essa. Eu só aquela vez, aquele Zé. dia. É porque. Tomou tem... uma durinha também. Né? Então, não foi uma dura, foi uma ligação assim, cara. É, olha, pô, a gente tá aqui pensando, a tá maior repercussão, gente que escrevendo contas, gente. É, colunista de televisão, né? Ah, eu me lembro, por exemplo, a Millie Lacombe dizendo que, é, ao fazer menção à puta que pariu, é uma coisa machista, piriri pororó o Menon, ambos do all. o Menon dizendo que não, que é uma é uma licença poética num momento de explosão máxima, de algo muito excepcional, do momento porque todo mundo no sofá de casa, rubro negro ou não, falou puta que pariu. Então é uma, algo que eu incorporo é, do torcedor que vê aquele momento excepcional. São pontos de vistas. É, e, e eles me chamaram a atenção só para a questão da TV Globo. Aí eu falei, eu não estou entendendo, foi legal ou não foi? Porque a FIFA tuitou. A FIFA tuitou o PQP. Exatamente. Aí eu falei, gente, eu não estou entendendo se foi bom ou se foi ruim. Não, é só para não usar na TV Globo. A gente virou chamada no Sport TV depois. Depois eu fui entender que foi legal. Mas num primeiro Porra, momento, forte, tá as pessoas ficam. As pessoas ficam nessa de. Uh, enfim, Mas cara. Mas te deixou chateado ler um review, né? uma avaliação dessa, levando para esse lado de machismo, não, eu Não, alguma fico, coisa assim. eu não fico chateado. Eu, eu fico pensativo. Porque se a ideia geral é fazer uma disrupção, porque isso é uma pauta que tá em toda a mídia, grande mídia, porque isso aqui que nós estamos fazendo, um dia foi o rádio. É. Então, são novos caminhos que estão sendo tomados. Então, eu fico assim, ah, até onde quando eu posso tentar arriscar Porque a ideia é fazer uma sucessão. Existe um dia você vai parar como você parou de jogar, alguém vem no seu lugar, etc, etc. Então eu eu uh, tento fazer. Eu tento fazer algo, mas aí eu perguntei se vocês querem que eu faça o que sempre foi feito, porque esse eu conheço lá no colo do meu avô, eu já sei como pessoal na futebol, na TV Globo. E não tô querendo, só que eu não posso inventar a roda. Não tenho essa presunção. Então, assim, vamos junto fazer, tentar tocar algo novo de linguagem, ritmo. É, ou, né? Na Copa do Mundo, o Foden fez o gol. Eu falei, ele é Foden. <laughs> eu Puxaram minha orelha também. Ele é Foden, é o nome dele. É o nome filme Não, mas Folden. você faz referência a ele é foda. É claro. Por que ele é foda? Não, né? um gol de Copa do Mundo, é. então enfim é, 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 eu não fico chateado, mas eu fico pensativo é, se a gente quer mudar ou não, ou até quando, onde, se eu devo ser mais tradicional, eu fico na dúvida para mim mesmo. Né? É, mas você a, Glo a, Glo a, Globo a Globo é soberana, ela tem opção e e avaliação suficiente para dizer o que ela quer ou não quer no claro. ar. E eu falo né dos meus gestores: eu não vou questionar eles estão certos ou errados. Tem que acatar ou não. Sim, senhor, sim senhora. Mas eu acho que você abre, você levanta uma bandeira e não é bandeira de militância, absolutamente. Para a nova geração, porque assim, eu até quero que você fale um pouquinho mais, porque é uma coisa que eu me preocupo muito né, é linguagem. Para que o nosso público-alvo, nosso target, eu faço Band News de manhã, fazia com a Glendinha, a Glenda agora está mais em São Paulo que é um público um pouquinho diferente do público da Band TV Meio-dia. São nichos diferentes. No final todo mundo ama futebol, tu sabe disso, melhor do que eu, também, né, porque eu me preocupo com isso. Então, são linguagens diferentes que a gente tenta ali achar aquela interseção, porque afinal sou eu, é o meu jeito, é o meu DNA, mas eu entendo que eu preciso lapidar de acordo, né, com o objetivo. A, a Bandinismo é uma coisa mais hard news, né, cidade, notícia, o governador foi eleito no dia seguinte, de manhã ele estava lá. E a gente, às vezes, passa um pouco do limite. Eu e a Glenda narraram um pouquinho. aí pedindo de quarta série, lá ele, aquelas coisas que o Igor gosta de fazer muito lá no Sport TV também. Mas é, qual é assim a tua, a tua visão ou talvez a orientação que você tem dos seus bosses, seus chefes lá, em relação a Esporte TV e Globo? Só o pessoal de casa entender são, que são, são públicos diferentes. diferentes. São, são diferentes e agora, no formato que a Globo se dispôs a fazer, em que nós somos multiplataformas, eu, Everaldo Marques, a Renata, nós transitamos. Estou falando dos narradores, né? Os repórteres, enfim, os comentaristas. Uh, a gente está trafegando entre Premiere, Sport TV e Globo. E os três são diferentes. Talvez o Premiere e Sport TV sejam mais próximos, porque são fechados. O Premiere é o fechado do fechado, né? É o assinante do assinante. É. Ele é muito premium e, e ele tem. Uh, o Sport TV é um canal especializado e a TV Globo é uma emissora aberta. Então, uh, quando eu digo que eu fico reflexivo, assim, qual o limite, o que, que eles querem, eu não entendo muito, porque me chamam para dar uma sugestão ou uma orientação para a Globo, mas que, ao mesmo tempo, me, o Puskas que pariu, ao mesmo tempo me libera para o Sport TV. Então, uh, é diferente, eu tenho que lidar com isso. Não é o mesmo público, não é mesmo, até por uma questão de alcance e, e é, uma, é um chip que eu vou ter que ter eu e meus colegas né tô, tô citando alguns aí a gente tem que não é tudo igual eu não sinto para fazer uma transmissão na Globo como eu sinto no Premiere Quer ver um exemplo que me ocorreu aqui agora eu acompanho muito futebol futebol não esportes internacionais NFL NBA eu gosto bastante com o meu filho e tal o ridiculous em inglês é, é tipo no esporte vários narradores usam ao longo do tempo tipo que ele é ridículo. O Everaldo usava sempre na ESPN. Quando ele vem pro grupo Globo teve um dia que ele lançou desceram a porrada no amigo no Twitter chamou o cara de ridículo e aí até explicar que você nem pouco né tomado. Mas é óbvio que o nicho deles advogados de marca dele. Né? Ah, o senso de comunidade que ele tem muito grande desde né, da NFL e etc., a galera saiu para defender porque, de fato, é um elogio. Claro. Mas é por conta da diferença do, do target, do público. Exatamente. Né? Exato. Como é que o cara chama alguém de ridículo? Um cara Quando que acabou de um vencer gol. uma prova, fazer um gol, né? É, é isso, é isso. Serve para mim, serve para todo mundo. Cara, é muito, assim, no fundo, é, é muito bom poder refletir, discutir, é, qual o limite da linguagem, ou do, uh, do obsceno, ou da... onde é que toca a emoção ou transcende para a agressividade? É... Enfim, porque tudo, os valores mudam, né? Não é do mesmo jeito que tem que ser sempre. Ué, quantas piadas a gente fazia na década de 80 e 90 que não cabe não mais. Cabe. Então, a linguagem é um ser vivo, ela se desenvolve com o tempo. Então, Tocar, abrir essas gavetas com frequência, cara, você acha que, é, por exemplo, um time marcando em cima, sufocando, asfixiando? É, eu usei na TV Globo uma vez, pô, parece pitbull, morde chacoalha e não larga, né fica lá em cima e tal. Luiz Amel te cancelou? Não. <laughs> Tem um sofrimento que às vezes é um alto flagelo, que o pessoal. Cara, não fala isso na TV Globo, e foi na TV Globo porque daqui a pouco liga o presidente da associação dos, dos pitbull da, do mundo aqui na TV Globo e faz uma nota oficial pedindo retratação é e foda. É, é a TV Globo é. e isso na Fox não pegava nada no Sport TV passa batido no Premiere também então eles que estão lá mais tempo do que eu na TV Globo eu tenho que dar atenção ouvir pensar refletir uh, por mais que às vezes eu entre assim no ar ah meu Deus é aqui tem que chamar uma novela, tem que chamar é, dois comentaristas, dois repórteres e tem as sete deixas comerciais. E que às vezes, se der, eu narro o jogo. E, e se der, se der, se der, eu arrisco alguma coisa. É, é mais um processo mais pronto, entendeu? É menos. A, a margem de erro é muito menor, a margem de improviso é muito menor, a, a margem de ousadia, a margem de. Então é, é, é mais uh, difícil fazer na Globo do que no Sport TV e no, no Premiere. É mais gostoso. Você ah, imagina. Você sai na rua pós-jogo do Flamengo com vitória, né? Porque senão você é jegue. Se, ganha, <laughs> se ganhar. É, é. Se ganhar, você é gênio. É. E o alcance é muito grande, a responsabilidade é muito grande. E, enfim, é assim que é. Quanto mais uma dura aí que você levou por algum bordão que você improvisou aí, que o chefe te ligou no dia seguinte e falou, ô oh, vilane. <laughs> de novo. De novo, Vilane. Saiu lá de Marília pra fazer merda é. na plim-plim. Então, aí eu, eu teve um dia que eu perguntei eu falei assim, gente, é, vamos lá. É, vocês querem que eu mude? Porque eu achei que eu cheguei até aqui porque eu era daquele jeito. Eu não. É, não. Você já fazia isso na Fox. É. Não, eu não, não, não comecei a na TV Globo. Eu tenho 22 anos de estrada. É, eu tenho 5 é, anos de Fox. Globo. Exatamente. Então, é uma linha tênue, cara. É um... Mas ainda pra ESPN, eu sei que você foi na época do Zé, do Zé Trajano, também era uma coisa um pouco mais... Ah, eu, eu, era... Era... eu era bem mais novo. Eu, Mas eu você tinha já muito... soltava. Ah, lá... Não lembro, eu não lembro com as. Seu... Porque os bordões que você começou a trazer. Eu, eu, eu acho assim, na, no Fox Sports, foi meu grande gatilho profissional. E o me, Edu me te grande dava de Ah, me dava oportunidade, me incentivava a fazer diferente. É, então, aí eu tinha respaldo e oportunidade. E sequência, que é importante também. Sim. Não adianta tipo, para jogar é, uma vez a cada quatro semanas. É. Porque você não ganha ritmo. Toda vez você está recomeçando, está iniciando de novo. Se você ganha confiança, como goleiro, né? Você tem que jogar, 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 jogar. E aí é uma linha tênue. Não falha, porque senão vem a, a torcida vem abaixo. Mas no meu caso é diferente. A minha confiança era no banco. Eu tava sempre no banco, no banco, no banco. Então ali eu conhecia tudo. Eu que dava laranja, eu você e o o cortava laranja. Eu mas... e o Deni. Opa, já pegou o eu torei, Toma aqui, esse é o teu. Sou o gerente do banco da galera. É, é. Sou o único atleta do Flamengo 2005 que fiquei no banco em todos os jogos oficiais, desde o Carioca até uh, o último jogo contra o Paysandu lá em Belém no Pará, que o Diego tava passando mal, jogou, mas no intervalo ele tava tão verde que o Felipe Maestro falou, Diego, sai! Porra, deixa o de Diego jogar, caralho! Aí o Diego saiu, Nunca, eu não quero jogar, não, não, não! Botou no Gatorade pra fora, uá! Aqui no vestiário. Falei, porra, deixa eu jogar? Quando eu entro, Rob Gol e Romário disputando a artilharia. Romário pelo Vasco e o Robbie Gol pelo Pai pedindo, pedindo. Pedi, não posso falar essas porra que depois viram, vai chegar rapidinho. Vai, e o Rob, é, não. deixa eu fazer goita que... e Não, porque o arroz falou. O arroz depois contou no aeroporto que o, o Robin Gol tava pedindo pra gente fazer um pênalti pra ele bater. E aí eles faziam lá aquelas <laughs> resenhas de bola. Só que, o porra, meu primeiro jogo oficial. Se era o Celso Rotti ou o João Santana? Pordei a vida. Ele entrou duas vezes cara a cara comigo que eu nunca pegaria aquela bola, eu tirei uma com tava com a cabeça, fiz duas defesas, ele entrou no meu DVD, e depois eu fui vendido para Portugal. <laughs> Mas boa. Por por Vitória, meu... né? Pro Vitória de Setúbal. É, é. Joguei um ano recebi quatro meses. Você jogou na Bélgica também, eu lembro. Lá é maravilhoso. Porra, lá, cara. Você jogou duas passagens, né? Na Bélgica. Duas passagens. Peguei aquela geração toda do Genk aí, do De Bruyne, do Courtois, é, que do Vertogues. Enfrentei todo o, o, o zagueiro, era o João Carlos, né? O zagueiro jogou no Vasco há muito tempo, era o capitão deles. Peguei aquele Anderlecht do, do Witzel, Felaine, é, Dante, o Calmote. de massa. Essa né? grande geração deles que foi geração. explodir depois, né? É. Eu, eu, eu joguei um jogo lá, é Beloften, que chama, que é tipo um aspirante. Tava voltando de lesão contra o, uh, o Genk, o, o aspirante também, o Beloften, que eles chamam. Aí tinha um goleiro magrelo, dos 16 anos, gigante, narigudo. Aí eu com o JaJá, brasileiro, jogou no Flamengo também, amigo meu, meu, tava lá, falando: Pô, como é que você vai dar goleiro? O cara parece um pirulito, todo desengonçado, magrelo. Quem era? tipo Courtois. Puta que pariu. Porra, dois o, anos opa. depois, o, dois os caras comprando o e voando. Mas ele era, pô, 15 anos, 16. por 2007, isso, 2008. Pô, gigante, todo. Mondrongo. De... Mondrongo. Eu falei, isso não vai dar goleiro. <laughs> não deu? Bota aqui embaixo que é feio fazer aqui, ó. <laughs> Puta, merda, enfim. Tô eu aqui, na comunicação com vocês, desde 30 anos. Entrevistando o narrador é. Zé Ruela, você deu um regalo. Ah, na você vida. tá na Plim-Plim, <laughs> pô. Você fala, puxa, acho que pariu, 21 e 30 porra. É. Olha aqui. O meu puxão de orelha ninguém vê, é, né? Mas brincando. Difícil. Mas deve ser difícil lá mesmo. Difícil assim. É, é é um o sarrafo muito é muito. Ótimo, é, é. é grande audiência. salário. consegue é, sair? Salário. Na rua, Bom salário, é? nunca ganhei tanto quer quanto Quer mostrar o contra-cheque? Não. não. <laughs> Olha aqui, mas tu consegue sair na rua hoje sem ser Impossível, né? Porque é um canhão, cara. Cara, eu, eu penso assim: ninguém tem a obrigação de saber quem eu sou. Então, é, se não me reconhecem, tá tudo bem. Se reconhecem, é, faço questão de tirar foto, de falar do FIFA, da TV Globo, da. Mas é claro que aumentou muito, né? Desde nesses cinco anos aí. É, eu tive uma experiência maravilhosa nas férias passadas. Eu fui para Barra Grande, indicação de Roger Flores, no Piauí. Piauí tem uma, um, um litoral pequenininho, né? Um estado que é uma espécie de uma linguicinha. Lá na ponta tem um delta maravilhoso. E o que, que é um delta? o delta? O delta da junção do, do rio com o mar. Ah, sim. É você maravilhoso. Quer uma asa, quer... Não, não. <laughs> para o pessoal de casa entender. Eu já sabia, óbvio. É. Porra. Figura. Vocês que não sabiam. E, cara, lá no Piauí eu fiquei impressionado com o alcance da TV Globo. Porque aqui, no Rio, em São Paulo, nas capitais, Curitiba, tem muita rejeição, e é onde pega a internet. É, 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 essa conta é mais simples. O Brasil, você pegar a internet, ela tá no litoral do Brasil, né? É, é, essencialmente. E, e cara, e mesmo assim funciona Malemar. Mas enfim, essa é outra história. O interiorzão do Brasil é TV Globo, cara. A força da TV aberta, porque a gente... Ah, vai acabar, porque agora, com o streaming... Calma, porque ah, o streaming é muito forte em Curitiba, em São Paulo, e aí envolve política, é lixo tem muita rejeição. Agora, no inteiro... Bom, só para te contar, o barraqueiro da praia... Pô, Vilani, você aqui, não acredito e tal. Ô, que bacana, cara. Flamengo, Flamengo. Como é que e vocês assistem muito? Ah, o Flamengo não passa muito, passa lá no, no Premiere, e só o vereador tem. Eita, é mesmo? <laughs> é porque eu, eu falei, nossa, mas uh, o Flamengo não está muito na TV Globo, né? Você acompanha o Flamengo como? Na praça. Na praça, sim. O vereador coloca o telão para gente. Fica todo mundo vendo o Flamengo na. Esse é o Brasil. Foda. Ano passado. Não estou falando da década de Foda. 80, 70, não. Então você imagina no interior do Amazonas, no interior do estado do Pará, no interior do Mato Grosso, no inter... entendeu? Goiás, no, no campo. Né? ainda no campo mesmo, no, no agro, onde é que essa, essa gente... É com... O futebol é uma, é, tem penetração nacional, não é só aqui em São Paulo. Então, a TV Globo é, me dá isso. E eu tenho que reconhecer, é fantástico. Eu chego em pessoas que eu não faço ideia, do banqueiro ao bancário. Entendeu? É, Sim, e claro. Isso é muito legal. E aí você tem uma característica, né, um tom de voz também diferente. Você vê que o Beto, Betão Guimarães, que é o dono aqui da AGR e uma tal... simpatia, inclusive. O, o Vilani deu boa noite, o Beto quase que é o da cadeira. Estou mentindo, Nicolas Freitas? Quando vi, o Beto estava aqui fazendo as contas, que o Beto tá muito rico, né? O Beto tem um carro que carrega na tomada. Ele falou, é, um zilhão de podcast. É, e aí aqui é, é garotinho. Essa galera, é Sérgio Malandro aqui também, o Glu-Glu... Aí o Beto tá assim, o um vilão, ele falou, boa noite aí, galera, o Beto olhou pra ele, aí botou aquela música do Kennedy, Tanana. aí o Beto olhou assim pra ele, aí caiu o celular assim, ó, eu falei, calma, Beto, vem aqui, botei ele no meu ombro, falei, o rapaz tá ali, tá complicado, calma, Beto, e assim... Se ele fala assim do chefe, do cara que aluga o estúdio é... pra ele, que empresta o estúdio pra ele, você imagina que ele fala de mim. É, Beto, porra, Beto, rapaz, tá com muito. E, e, Beto, deu um problema aí. Ele falou assim: não, meu menino foi lá em Nova York buscar uma mesa nova. É mentira, Merle. Marcão tá lá em Nova York postando no esse Falei: ah, legal. E a gente lá no Mercador de Madureira, né, nego? Pesquisando o microfone. Mas, Vilani, é. Voz, né? Você tem uma voz muito grave, grave. é grave, né? Que fala. É. é... Tem alguma preparação especial? A gente sabe que rolou aquecimento. Fono e tal. Imagino que a Vênus platinada tenha fono, aquela massagem. que Tem. A Débora, aliás, um beijo. Se ela chegar esse vídeo, áudio, de alguma maneira, para ela é uma craque. Débora Feijó. É, cara, tem preparação. Eu acho que isso conta menos hoje, sabe? Assim, nos anos 80, nos anos 70, o, o grande uh, período do rádio... A, a voz o grave na verdade era algo meio que elementar e eu acho que ainda bem que caiu isso porque tem muita gente boa que não tem o grave que eu tenho e que merece espaço e ganha tem espaço cada vez mais e é assim que tem que ser ah cara a é, preparação é, aquecimento dia de jogo por exemplo não, por exemplo, dia de jogo. Jogo às quatro. Eu não almoço, não, ou janto, né, dependendo. Jogo às quatro. É, eu como, sei lá, no máximo até meio-dia, muito pouco. Eu não gosto de ficar pesado, sentado, pesado, porque. Aquele ah, refluxo maroto, né, cara? Refluxo, diafragma <laughs> para respirar. é, é, Caramba, é, que é Não, eu não como, eu não fico de barriga cheia para trabalhar, eu faço aquecimento vocal. É, eu deveria fazer desaquecimento, mas eu não faço. Acabo o jogo, eu meto o pé. E tem lá algumas técnicas. Essa gente é muito respeitável, porque eles conhecem tudo, cara: de uh, diafragma, língua, uh, toda a musculatura da boca, os exercícios para adicção, uh, aqui, inclusive, no nariz também. Mas você faz aquele, aqueles exercícios. Como se fosse uma academia durante a semana ou só para jogo? Não, só quando eu vou trabalhar. Eu não, não me exercito. Com a rolinha aqui na boca. A rolha. Foi um exercício muito importante. Eu fazia com a caneta, né? Mas é, serviria a rolha também. Aqui você fala, né? É, me dá um pouco de sensação de agonia. Não, é. Fico com um não, pouco de... E quem vê, acha que é coisa de maluco, é. né? É. Você <laughs> também já, já deve ter feito já. fono. Você tem acompanhamento? Eu não sou muito, é, né? Eu não sou muito. Era mais quando jogava. Focado nisso, eu fujo, eu escapo. Porque o dono da bola é o seguinte: é um programa meio-dia que a gente fala de futebol, é debate, mas numa pegada, estamos num bar, num boteco falemos de futebol. E a gente fala, canta, dança, brinca, grita, apela com um apela com a comebol toda hora, xinga, la liga. Não é no nível netão. que o netão arrebenta a boca do nosso, não. O nosso é uma coisa mais comedida, etc. Eu acompanho você É, pois é, mas assim, eu deveria cuidar mais, tô com quarentinha. Às vezes eu sinto um pouco cansado, porque eu, saio, eu faço a rádio de 11, era de 11 a 11, 11h20. É é, o tom é lá no alto é, na um banda, né? E eu saio on, eu faço a rádio de 11 a 11h53. 11h53 eu pego o elevador no térreo, vou direto para o estúdio, meio dia eu tô começando o dono da Bola, é o tempo do Pedrinho. Me microfonar, microfonar. a Mário joga algum pó para corrigir as minhas imperfeições. E vamos embora. mas aí precisa de uma funilaria, né? É. Não é nem uma, uma maquiadora. É uma um <laughs> é Cara, é foda, porque assim, é, o tom é muito alto. E quando tinha o Carlos Alberto e o Fucli, eu Cara, eu vou te Fudeu. dar uma dica. É, não, aliás, grande cara. Edu, né? Edu. Um abraço para ele, Edu. É, faz. Faça. Faça fono, que você vai ver a diferença que... Até para você uh, lidar com o seu tom. Quando você tiver... Exagerando, só a voz te avisa o cansaço para você não ter roquidão, para você ter uma dicção uh, mais fluida. É cara, eles entendem a eles estudam a parada. Se dias eu vi como a Ivete Sangalo é foda Por quê, GV Porque ela canta dançando. Aí não sei qual foi a história lá. Ah, recebi lá no programa o Pit, bom raivado uh, do Botafogo lá, o, o, o Spider-Man da galera. É. E fui inventar de dançar com ele, virar TikTok TikToker por um dia. Meu irmão, eu não tava abrindo o programa, a o meu dono da bola, e tá e pá, e Tiugo acabou eu. <laughs> Aí os cara, que é isso? Cê? O Vilani dançar e falar. Imagina a Ivete, é. que dança no trio, Ivete e tantas outras. Tô falando de Ivete porque é nosso ícone. Não, não, e 30, negócio de 30 shows num mês. Irmão, você tá louco. É muito complicado, mas é. precisamos cuidar da voz. Eu vim em algum lugar o que, que foi, Nicolas Freitas? que você está falando aí? O que, que você quer? Chama. Tá, tá parecendo o Tomou moção. dura do, do chefe, hein? Sim. Ao vivo. Ah, chama os vídeos, que teve gente que mandou vídeo. Estamos aqui no arquivo confidencial do Guga Vilani. Dá o um play aí pra gente. Ai, meu Deus do céu. Lá em Marília? Não. Aí. Alô GV, meu camarada. Grande abraço. Alô Vilani, joga luva, goleirão. Tudo bem, meu amigo? Abraço para vocês aí. É um prazer estar participando desse bate-papo com o Vilani, que é um craque, né? Um digno representante aí da escola brasileira de narradores, né? E um dos grandes talentos aí da nova geração de narradores do Brasil, já estabelecido, já consagrado. Ô Vilani, é o seguinte, a gente sabe que narrador passa por algumas situações inusitadas. <laughs> Qual o maior perrengue que você já passou em uma transmissão? Conta pra galera aí aquele momento que desagradável. <laughs> Abração, turma. Valeu, Milani. Valeu, GV. João, ídolo. O João, eu não sei se vocês concordam, eu vou responder, tá, Johnny? Ele é engraçado por natura... Eu olho para ele, cara. Eu tenho vontade de rir, né? Ele tem uma, uma simpatia muito natural. Um cara. Demais. Muito, muito. E um craque também da narração. Ah, eu, eu vivi alguns perrengues. Posso falar mais de um? Pode falar o que você quiser. Cara, uma vez eu tava no Barradão, Rádio Globo, Portuguesa e Vitória. Viajava já há pouco, porque né, cobria Portuguesa com todo o respeito aos meus amigos que torcem pra portuguesa em termos de audiência e tal. Ela fica atrás dos outros em São Paulo. Então. Não tinha muito espaço. Cara, você vai fazer um jogo é. no barradão. Ah, pô, que legal, Série B e tal, e vou, pá, amarradão. Cara, tô narrando bola que vai, bola que vem. No barradão, primeiro lance de arquibancada, sem sacanagem, fica. Ah, eu tô ali atrás narrando e o cara tá aqui. Na orelha. Gol da portuguesa. O cara faz assim, ó. Traz todos os fios e joga na arquibancada. Foi tudo. Eu fiquei só com a... só, com... só com o microfone. <laughs> Olhei para o meu operador Caralho. de áudio e ele... Vem. Falei, vem para onde? A gente tá no ar. Ele falou, tava. Se você não viesse vai apanhar. Que isso, cara. Metemos o pé. Acabou. Vazou. Acabou. A minha transmissão acabou. Ficou o stand-by narrando e bola que vai, bola que vem, vendo pela televisão. Esse foi um perrengue que eu falei, eu vou morrer. Eu Caralho, mal comecei, que meu que professor. Caminhou. Eu acho que eu estou para morrer. Cara, eu não estava narrando, mas a briga do PVC com o Edmundo foi um perrengue... perrengue um aí. perrengue chique, porque conta, estávamos conta, todos de Conta, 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 Adoro uma fofoca. Quem não gosta de um tititi, né? Cara, foi o seguinte, o Edmundo é muito louco, né? Ele é um fio desencapado, e o PVC também, só que de outro jeito. É de virar, já está é. confirmado, um Ele... beijo para Ed. Ele... PVC também, os dois confirmados. Ah, que legal. Um beijo para os dois. São dois grandes amigos. Trazer juntos, sacanagem. É. E dá um par cada... um para cada um. Mentira. Ele só... Eu vou contar o desfecho da história, que é muito boa também. É... Aqui. Estamos é, lá e, e é, o São Paulo perdeu para o Defensa e Justiça na Copa Sul-Americana, eliminado em casa, na primeira fase, uma crise do caceta. Rogério Senna vai cair, não vai cair, não vai cair, não vai cair. Primeira passagem do Rogério. E aí estamos no intervalo. E, não, acho que estava numa coletiva na, na Zona Mista entrevistando vários personagens. E um deles foi o Pinotti, o, o diretor de futebol, o Vinícius Pinotti da época. O repórter pergunta: o Rogério Senni. É, Rogério Ceni está prestigiado, o Rogério Senni é, permanece, e ele fala: não, é, isso é outra história e tal. Então não ficou claro se ele falava, não, ele vai ficar ou não está prestigiado, ele vai cair. Nós ficamos em dúvida e vai para o intervalo no, no Central Fox que o, o José lá apresentava. Aí ficou aquela. Do, não, ele falou que o Edmundo dizia que ele não, ele, ele não está prestigiado, o PVC disse não, não tem nada disso, ele vai ficar. Aí coloca aí de novo no estúdio e tal, eles estão tirando a prova, quem estava certo. Volta para o estúdio, ao vivo o Edmundo já está assim. <laughs> Braço cruzado, mordendo o maxilar. Ah, e eu não tô vendo, porque nós estamos, né? O, o PVC está no meio, o Edmundo está lá na ponta. Eu não vi que ele estava virando o caminhão de melancia. <laughs> Voltamos aqui e tal do estúdio, gente, está aqui um debate se o Rogério está prestigiado ou não. A gente ouviu, o Edmundo tá certo. Ele fala não, mas a gente está achando que o sentido. Aí o Edmundo: Não, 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 não. Vocês estão certos. Vocês, jornalistas, estão sempre certos. Tá. Aí eu, não, Edmundo, a gente ouviu aqui. Vocês jornalistas estão E o PVC, no intervalo, manda uma mensagem para o Pinote E aí, ele está prestigiado ou não está? Você deu a entrevista e a gente está aqui na dúvida. E o Edmundo, bom, resumindo, ao vivo, climão. O, Ed... o PVC rindo, eu também, achando que ele estava tá brincando. Não, que isso, Edmundo. Não, não, vocês estão. falem vocês. Vocês, estão, vocês querem sempre a última palavra e o PVC. Cara, a última palavra é nosso programa de domingo aqui, não tem nada disso. Você tá sempre certo, PVC. Eu falei, ai meu Deus, agora Fudeu. vai. E tá, eu tô aqui, mas Bom, Ilan, o pessoal no ponto. Devolve, devolve. Ilan, devolve, devolve, devolve. José Ilan, boa noite. São Paulo terminado tá eliminado da Sul-Americana. Seguimos aqui com o Central Fox e tal. Aí eu falei, bom, agora acabou, né? Aí o, o PVC vai aí. O Edmundo, pô, não faz isso, tal. O PVC, pode te falar uma coisa, vai tomar no seu cu. <laughs> Caralho. O câmera, tá aqui, ele faz assim, ó. A porrada vai comer. Caralho. Aí Eu separo, gente, vão embora, tá, ó. Fudeu, já, puta clima de bosta, vão embora. Aí eu falei, eu vou atrás do Edmundo, que ele vai. Ele vai matar o PVC de uma Forte <laughs> daquele jeito. O PVC, Doido? PVC, aquele PVC, va, aquela vareta, né, cara? Pô, não, não faz mal para ninguém, nem pra sua Deixei atrás do Edmundo. Aí chego no, no camarim, o Ed esfria a cabeça e tal. Ele me dá uma Ô, Vilani, tá tudo bem, irmão. Tá calmo. <laughs> Aí você Caralho. tá me zoando, né, velho? Eu tô bem, eu tô calmo. Eu falei, não, cara, mas vai dar mó merda, bicho. Puta que pariu, o UOL e a puta de vocês brigaram no ar. Eu quase chorando, uol, né, velho? É, vai dar notinha no UOL, uol. Vai dar... O UOL é o capeta, né, velho? Não dá pra peidar, os caras esquecem a nota, não. Bom, aí, beleza. Uh, o, o Zebini chama os dois na sala no dia seguinte, o nosso vice-presidente. Escova os dois, não dá. Vocês vão conviver juntos ainda há muito tempo. Porque vocês estão nas principais transmissões, etc. Vocês têm que se entender. Enfim. Passaram-se quatro, cinco transmissões e eu no meio dos dois. E os dois bicudos, cara. E era chato pra caralho. Porque eu não falava com o outro. E aí eu tinha que falar um pouquinho com. Sabe, ficar equilibrando o prato. Eis que um dia, num Botafogo e Galo, Copa do Brasil, quartas de final, a gente fazia o jogo das sete e meia, e depois passava pro Palmeiras e Cruzeiro, uma coisa assim, às 9 e meia. Acaba a transmissão, a gente tinha que encerrar rápido, aí não tinha vestiário, nada, porque ia ter o jogo de fundo da Copa do Brasil. O Edmundo fala... Galera, vamos ver o Palmeiras em casa? Como se nada tivesse acontecido e eram semanas de, dos dois com cara de bunda. É típico do Edmundo isso. Não, é o, o maior fio desencapado. E, cara, ele abraça, chora, ele é muito legal. E, de repente, ele fica vermelho e... Bom, uh, aí o, o, fomos para casa dele, o PVC falou... Não, não, não vou. Eu falei, você vai sim, você vai. Nós vamos lá comer pizza, tomar cerveja assistir o Palmeiras. E foi muito legal. Eles fizeram as pazes, são amigos até hoje. E... Mas é o que eu digo: esse é um perrengue ao vivo. E o dia que o PVC caiu também, que eu tava apresentando, ele passou mal. Você vê que o cagado sou eu, eu te né? falar aí, cega ele, vovó. Você uma tem uma que que de arruda. Caiu o GV. Eu é. lá, pra trás, ao não, vivo. eu tô benzido. Cega ele, vovó. Você falou de PVC aí? Bota na tela aí pra gente, igual o não. Aí. lugar já falei pra você que eu não desmaiei. É tá sobre isso. Mas conta pra galera, como é que foi o dia que eu caí no estúdio, passei mal, perdi meu centro de gravidade, esma... caí na parede. Porque as pessoas dizem que eu desmaiei, que você tava do meu lado. As pessoas se cobram disso até hoje, é. E a culpa foi minha, só minha. Conta pra galera. Posso? Nossa, que ótimo, ele já. Ele é fofinho, né? O PVC é, é fofinho. Ele é, ele é um grande cara, um grande cara, Maravilha. um grande profissional. Trabalhei com ele em três emissoras no Sport TV na Fox e na ESPN e enfim um grande amigo cara uh, o PVC tinha acabado de ser contratado que legal que, que ele tá pedindo para falar uma vez eu falei em outro lugar e ele, não, ele ficou constrangido ele não gostava de quer dizer que ele superou é uma história de fudez presta atenção ele tinha <laughs> acabado de chegar na Fox uma expectativa do cacete a Fox contratou Tirou o PVC da ESPN, 15 anos de ESPN, virou uma escola né de jornalismo, é. da, de, de, da garotada, referência, né? é referência de estatística, de um modo de ver o jogo e tal. Prancheta, essa história toda. Então, todo mundo olhando para o PVC. Aí a gente ia fazer o programa, uh, um deles lá, um dos tantos programas que a gente fazia, e ele chegou. Eu falei: vamos lá tomar um café, comer um pão de queijo na esquina, tinha ali na, no Cosme Velho, tem, né? Até hoje um. Um boteco. Uh... Aí eu falei, você não vai pedir nada? Ele falou: não, cara, eu tô passando mal. Ele estava voltando de Porto Alegre, é, BH, ele estava fazendo uma série de entrevistas para Libertadores com os técnicos. Tinha ido conversar com o Mano, com o Renato, enfim. Uh, eu não tô bem, eu tô com um dia ré faz uns cinco dias. Falei, caralho, por que você veio fazer, cara? É, o programa? Vai para casa, né? Bota o outro. Eu acho que ele ficou constrangido, que ele tinha acabado de chegar, ele bancou. Irmão, a Casa Blanca, ela não tinha estrutura para ser uma televisão. Ela não tinha um pé direito alto, o ar-condicionado. É aquele casarão conta. ali no, no Cosme Velho? Tombado? Da Fox. O, é. o lugar mais lindo que eu já trabalhei. Isso o está que... sendo lá. O ah, TV, é? acho que eu a Casa tá sendo lá. Não, não, é, isso? é um casarão tombado do século XIX. É, foi a casa da, de Machado de Assis, da, da enfim É, negócio maneiro. É, muito legal. Bom. É, só que o ar condicionado não dava conta quando engatavam dois programas seguidos. Então a gente ia entrar depois do Central Fox, a porra do, do estúdio, pé direito baixo, esquentava. E o fela da puta com, com piririga é, suando igual. Um... Bom, tamo lá e ele não tomou nada, ele não podia comer e tomar nada, porque nada parava no, no estômago e tal. E ele começa a sambar. <laughs> Fica cedo. Aí sabe o que Como ele é fala? Que é pra mim? Como é que é sambadinha? Ele assim, eu, não, e ele fala, ele vai. Pode pegar na internet. Eu não tô me sentindo muito. E eu percebi. Eu viro para câmera. Rápido intervalo. Daqui a pouquinho voltamos com rodada. Não deu tempo. Eu chamo o intervalo e o diretor de TV ele, ele assustou de ver o PVC sambando. Em vez de ele cortar rápido para intervalo, eu, eu chamo o intervalo e fica mais uns três segundos e ele blum, ele acha que não desmaiou ele desmaiou porque eu que peguei ele ensopado aí caceta o programa ao vivo já com rede social isso é dois e sei lá 17, não 15, 16, enfim uh, já tinha internet todo mundo achando que o cara tinha morrido ao vivo e aí, e... como é que voltou pro, pro eu volto quase eu desmaiando para o ar sozinho gente PVC teve um, uma queda de pressão, um, um, um á de ser então, nada. Um calor do caralho aqui no estúdio. É, é. É, a Fox não tem estrutura para ter dois porra. programas ao vivo. Alô, você <laughs> Não. Voltei falando, ó, o PVC passou mal, tal, não há de ser nada, beleza? Vamos tocar aqui o Roda da Fox sozinho e pá, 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 pá. Ele saiu, aí trocaram a, a camisa dele, que ele estava ensopado, uh, deram água, negócio de sei lá, água com açúcar, sal, eu nunca sei quando é o, um ou outro. Açúcar, não, sal. Ele estava hipoglicêmico, então. Sao, açúcar. Sei lá, não somos médicos. É, é, não, é, não, toma não, porra, nenhuma que não... a gente mandar, não. Senão depois a Luísa <laughs> Mel cancela a gente também. Exatamente. Cara, eu sei que ele volta só para dar tchau. E... Mas ele caiu. E pro ele banheiro. fala que não caiu, mas ele caiu. Não ele, não, ele não tava. Como ele não tava comendo nada há muito tempo, ele ficou hipoglicêmico. Ficou? Calor, em pé, muito Zerou. tempo. Porra. Ao vivo, irmão, ao vivo, ao é, vivo. Foi uma, é, foi foi, foi, foi. E sobrou pra quem, né? Ah. Pra mim. Você é um insensível, você não segurou o cara. Mas como é que eu ia saber que ele ia é desmaiar, velho, ao vivo? Não, e, e o PVC é alto, ele é, uma, ele é magrinho, mas ele é alto, né? É, sei lá. Depois eu fiquei com uma Pesado. culpa, falei, eu acho que eu podia ter segurado. Fomos para o hospital, tomou soro e passou. Enfim, foi uma bobagem, mas um grande susto. É, na, um na hora tem que tomar uma decisão muito rápida. Tem mais mensagens aí, né? Agora sim, vamos abrir o nosso arquivo confidencial. Como é que você consegue essas coisas, Nicolas Freitas? Porra, essa aí é brincadeira. Bota aí pra mim, Thiaguinho. Ah. Eu gosto muito dos seus jogos. Quase todo jogo que você narra tem gol. É, tá muito bom. É, tipo, tipo 2022, na Copa do Mundo, Espanha tipo e Costa Rica. Que eu fiquei sabendo que você narrou 7x0. É sacanagem. Comentei. <laughs> tem várias. E Corinthians. Perfeito. Sensacional, Guga. Esse cara é foda. Porra, genial, cara. Lindo. Muito foda. Esse aí é meu amigão, né? <laughs> né? E quem sabe faz ao vivo. Olha a fera vilã aí. Dick Dong! <laughs> isso é bom ah, demais, cara. O Luca tá louco pelo futebol. E às vezes eu fico caceta, né, meu? Será que. É? É, lógico que a influência é influência minha, mas isso é bom, isso é ruim. E... Enfim, uh, mas virou meu grande parceiro. A gente vai no Maracanã ver tudo e todos. A gente... Ele é Vasco, né? Mas a gente vai ver o Flamengo, vai ver o Fluminense. É, ele tá me cobrando que só falta ele conhecer o Nilton Santos. E eu vou levá-lo para ver o Botafogo no Nilton Santos. Mas é isso. Ele é, computa, né? Fica contando é, os gols, quantos gols eu narro em média. Por falei, seu... filho, eu não controlo isso. Não, não. Quando você narra, tem muito gol e. Filho, né? Coisa de. Cara, de... mas ele é muito desenrolado, Goga. Pai, perfeito! Cara, sete gols? É sacanagem. Ele, ele é dessa geração já, cara. Ele, ele assiste YouTube, ele tem os YouTubers é, preferidos, ele quer fazer um canal. Eu Não, filho, ainda não é hora. Ou uh, deixa o papai pensar. Ele é... Dá, e me vê falando pelos cotovelos. Eu acho que vai aprendendo por... Por automação, né? Por repetição. Eu quero que você conte pra gente a, a frase daqui a pouco de quando você levou ele pra assistir o Vasco. Tem mais, né, Nick? Ah, é, esse, esse do, do, do Luca é eu... o... Acho que o gente... pessoal desistiu. não O cara chora é, com, tá sua família com a mensagem inteira. positiva do filho. Não, não vamos mas... colocar o pai dele... Mas deles... isso é fofo, cara. Pô, isso é muito fofo. Porque assim, hoje tem aquele negócio que homem, hétero, macho top. Tem que chorar. Filho ah, é uma eu, coisa... Eu, uma eu sou muito, muito emotivo. E, e isso uh, eu acho que, inclusive, muitas vezes uh, me ajuda... No que eu faço e, e também às vezes me atrapalha. Eu sou uh, uma pessoa movida, eu preciso estar apaixonado uh, pelas coisas que me secam, as pessoas, né? uh, o, a, a narrar, enfim, eu preciso estar num grau de envolvimento emocional sempre em alta rotação para que eu funcione como eu gosto. Agradecer, agradecer de coração a Mariana, cúmplice da nossa produção, para conseguir obrigado, esses vídeos aí. Obrigado. Então, Mari, oh, obrigado. E, e, e fazer com que ele grave, porque é, ela deve ter tentado umas 11 vezes. E ele, e, e, Mas ele é desenrolado, Não, Ele, ele é de, solto. Não, eu acho que para ficar do tamanho, mais ou menos e tal, é, ele é tão solto que ele deve ter gravado uma hora e meia a cada tentativa, <laughs> entendeu? Agora, quanto do dia que ele foi ver... O jogo do Vasco, a frase que ele te falou, que tu falou que ficou emocionado também. Que ele, Poxa, ele, ele, entrou... ele tá me emocionando muito, muito, muito com esse negócio de futebol. Eu não vou... Ah, que eu levei ele que pra... Que ele entrou em campo com o time. É, é eu não lembro a frase. Ele, ele... ele eu, eu sei porque eu te pesquisei. É, chat GPT, Ele botou assim, é o melhor dia da minha é vida. É o melhor dia da minha vida, é. Pai, é o melhor dia da minha vida. É isso. E ele é Vasco? Cara, é... O Vasco e agora é uma impressão que eu tenho pessoal é algo inexplicável mesmo assim eu tenho uma tese que é um amiguinho dele bom amigo pedro é, que é vasco que o influenciou mas ainda assim eu tenho dificuldade de entendimento de convencimento que foi só o amigo porque é a pior fase da história e do é Vasco. Isso é uma surpresa, eu sei que você não é Vasco, eu sei que você não tem time, mas que você não, não eu, é. Não, eu tenho, mas não, não falo Marília. E, não, e e é não, o Mac. Você já jogou em Marília? Já joguei lá contra o Marília. Lá, já tive lá, tive lá. Então, longe, né? Foi com a BC, foi com Fortaleza, eu acho, em 2007, se eu não me engano. sei lá que ano foi. Já tive lá. É longe, um pouco um bocado. É, é um, um bocado, é uma, é uma é, perto do meu coração e, e onde o Judas perdeu as botas e <laughs> a meia. É. Mas o, o Luca é isso, cara. Ele escolhe o Vasco num momento muito ruim do Vasco. Eu imagino o bullying que ele de, deva sofrer na escola, né? Com a quantidade de rubro-negro vivendo o melhor momento, um dos melhores momentos da história do clube, essa sequência de títulos e tal. Ah, mesmo o Fluminense se recuperando, goleando, jogando bonito. Botafogo agora com a SAF também embicando para cima. E ele é Vasco. É foda, bicho. Eu não consigo alcançar. Tirando a história do Pedro, da influência do amigo, o porquê dele ser Vasco. E ele é, ele é Vasco a ponto de me perguntar assim: pai, por que que as pessoas falam que o Zico jogou mais que o Roberto? E eu falo, caralho, como é que eu dou a largada, né? Porque eu vou mexer com a, o imaginário dele. É uma pergunta já induzida. Ele está convicto que o Roberto jogou mais do que. Aí eu falo, filho, os dois são importantes, cada um para né, a sua comunidade, não tem melhor ou pior. O Zico tem uma carreira, é, talvez com mais projeção uh, internacional, ele fez sucesso num time da Udinese que era menor do que o Barcelona. O Roberto não foi tão bem no Barça. O Flamengo tem mais torcida que o, o Vasco. Não, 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 pai, o Roberto jogou mais que o Zico. Eu quero saber por que, que as pessoas falam. já é induz... Então. Ele está vivendo uma loucura, graças a Deus, que me enche de emoção uh, muitas vezes em vários dias. E às vezes no mesmo dia. Pô, oh, tem uma foto que eu publiquei também, maravilhosa. Estou assistindo agora Vasco e Palmeiras, um a um. Estou sentado na, na, na arquibancada, no, na escada, né? Porque estava cheio e não tinha cadeira disponível. Eu sentei na, na, na de cimento, né? Na escada. Cara, ele senta. Faz assim, minha apoia cabecinha tipo assim, pai. Nós estamos no Maracanã assistindo Vasco e Palmeiras, eu e você. Tipo, foi o que eu senti na hora, manja. Então, é, tá uma fase muito, muito legal. Ele tá, puta, me arrebentando várias vezes. E, e eu me vejo garoto quando eu vejo, entendeu? É meio que um espelho. A, a loucura que eu tinha com o futebol com a diferença de que eu morava em Marília, eu via os grandes jogar pouquíssimas vezes. O Marília é um ioiô, nunca frequentou a primeira divisão, nunca ganhou nada. Então raras vezes ia lá o Corinthians, o São Paulo, o Palmeiras, o Santos jogar contra o Marília. Eu esperava muito tempo. Ele não. Eu tenho a chance de bombardeá-lo. Eu tô de folga eu levo. Eu tô de folga eu levo. E levo mesmo. Aí ele entrou esse dia com o um Pumita. Que ele acha o maior lateral da história do futebol. <laughs> ele assiste o gol do Pumita contra o Flamengo do, da, Porrada da de fora da área. Exa Acho que é o único gol do Pumita. Foi... É, que eu me lembro sim, não é. contra o Flamengo, né? Foi um né? golaço. Golaço, Final Ele do vê aquilo tempo. em looping, fala: pai, esse é Puskas que pariu, né? Fala, ah, é. Filho. Se eu tivesse lá, era Puskas que pode. Com certeza. Vai. Aí ele anda aborrecido com o Vasco, né? Vasco tá na zona do rebaixamento e tal. Aí ele, eu levei ele para ver o uh, Fluminense na semifinal do Carioca, volta, Redondas, volta redonda, o de sete. 7 a 0, né? Descendo a rampa do Maraca, ele deu uma vacilada. Ele falou, pai, eu posso ter o Fluminense como segundo time? Eu falei, filho, é, não existe isso. Não tem dois times. Ninguém torce para o Vasco e para o Flamengo ou para o Vasco e não dá. Você tem que escolher um e, e vou te falar uma coisa. Você vai se decepcionar quando você trocar, porque o futebol é cíclico. Se você for pro Fluminense, tudo bem. A escolha sua, eu vou respeitar. Mas você vai ver o Vasco ganhar. E você vai lembrar dessa nossa conversa. Aí ele... Aí o oh, caceta, né, velho? A cabecinha dele deve estar tá fervendo. O Vasco só se fudendo. E agora o Fluminense entrou no... Não, e o Lian, né? filho do Marcelo, tá na sala dele. Com o Marcelo? O Marcelo lateral. Do, ah, do, do Marcelo, do Marcelo sim, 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 sim. o Marcelo, lateral. O Liam, filho, sim, de, sim. eles regulam a idade e tal, tá na sala dele. Então, eles falam muito do Fluminense. Ele pediu para comprar o copo do Marcelo. Eu falei, eu vou comprar. Isso aí não tem nada a ver. Vou comprar, sim. O que, que você quer? Ah, o copo do, do Marcelo? É, é, que eu vou levar para a escola, vou mostrar para o tal. Comprei o copo. Aí eu, cacete, preciso fazer alguma coisa que a cabeça desse moleque tá fervendo. E ele tá no momento de escolha e de imersão. Cheguei em casa, liguei Vasco e São Paulo, 89. Borumbi lotado, o Vasco campeão brasileiro em cima do São Paulo. Falei, ó, esse é o um Galvão narrando. E falei, então, cara, o Vasco já ganhou. É que você não tá vendo. Mas se você souber esperar e, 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 e vai conhecendo outros times, reverencia os outros jogadores, e não tem problema, nós vamos no Newton Santos. Eu vou te. Você tem que gostar de futebol. E o seu tá guardado. Então aí ele se convence quando eu recupero. O 4x3 contra o Palmeiras nós já vimos 11 vezes em casa. Vasco Palmeiras. Mercosul. Que o Romário faz 3. Exato. Perdendo de 3x0. Porra, que... aquele jogo é icônico. Era o Joel Santana, né? Era o Papai Joel. Aquele jogo é icônico. É... Daqui a pouquinho, aqui no João Kleber, sacanagem, nós vamos mostrar <laughs> o único bordão da história tatuado na pele do jogo do Atlético Paranaense. Daqui a pouquinho, saia daí. Eu não, eu não conheço essa história. Você, eu vou te apresentar. Eu acho é que verdade. o bordão é meu, né? Porque não, é você aqui... falou uma frase no início do jogo. Para de querer dar spoiler, Gustavo. você, <laughs> eu sou você fala ansioso. Eu sofro de ansiedade. No é, início, <laughs> e aí o. Eu... Ah, depois, depois eu vou te contar a história. O. O que, que é? Vamos dar um recadinho da Betânia? Bota a Betânia na tela aí pra gente. Nos seus esportes favoritos na Betano Missões e bolões Que rendem prêmios todos os dias Com as melhores cotações Abra sua conta na Betano E receba até 500 reais em bônus Betano Aposte no que você acredita É, até 500 reais de bônus Não é negócio de ah, 20% Não, é até 500 reais No seu primeiro depósito Tá vendo esse comercial do Revelino? Vocês estão vendo o comercial do Revelino aí? Daqui a pouco vai sair o do GV com o Leandrinho da NBA. Porque agora eu vou aparecer no intervalo da Plim, Plim também, tá? Tá brincando? Da Band, do SBT que a Betano tá comprando tudo, né? Passou, Papai Alex, pá! Compra! É o, a, o patrocinador do campeonato, né? Copa do Brasil, Betano, é. é. Futebol feminino também. É, série B. O UFC lá com a Band, Fluminense, Atlético Mineiro, quase fechou num grandão aí também, pegou na trave. Mundo GV Betano, Donos da Bola, GVCPF e mais um grande projeto que a gente vai lançar daqui a pouco aí. Enfim, beijo pro Papai Alex que está em London nesse momento. É, galera, seguir, assim, dá like aí, por gentileza. Não tá pagando nada, ninguém mandou um superchat. Agora também mandaram. não quero, não. Mandaram. mandaram? Quanto? 27 reais? Pô, vocês estão de sacanagem. Gastar 30 é, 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 é. conto. Ah, mas é porque o filho dele, Miguel, se amarra em você. Por... Ah, o Pablo Fontana, meu filho Miguel, que é o Miguel, se amarra no Guga Vilani. Manda um salve pro menor aqui e comenta um pouco desse projeto. Essa pergunta é minha, Pablo, Santana, Pablo Fontana. <laughs> Não fode. Quer roubar minha pergunta do FIFA que eu tô segurando Mi... aqui? Você... Como é que você fala palavrão? O Miguel tá te vendo. Não, Miguel já dormiu essa hora. Miguelzinho, beijo no Tio GV. <laughs> Porra, o Vilani faz 30 pontos de audiência todo dia. Eu tô subindo aqui, eu tô segurando. Tô fazendo aqui o João Kleber. Muito legal essa pergunta, Pableto. Mas, por favor, vamos fazer a campanha do like aí agora? E não, mas se você inscrever não falou no uma canal. Pergunta. Eu vou te dizer, só pra cozinhar eles. Ah, é. É a, a meta é 50k, Ele hein? É, danado. é. Pô, gente, se inscreve aí no canal. Pô, a gente passou de 11 milhões de visualizações. Porra, 11 milhões, 40 mil 42, né? Que a gente já cresceu 2 mil também. Se inscreve aí, não custa nada. Você vai receber o... Ativa o sininho, como diz o outro lá, e você vai receber a mensagem quando começar. E quanto mais likes vocês derem... Aperta aí. Não vou fazer a pergunta que eu vou fazer, não. Quanto mais like vocês derem, mais o algoritmo do YouTube o manda para as pessoas participarem desse papo maravilhoso com o Guga Vilani, que vai contar para a gente agora essa pergunta de R$27,90. Manda um beijo para o Miguel. Miguel Amigão, um abração, um beijo para você, meu amigo. E conta desse processo, como que é gravar as vozes? Você fica vendo um jogo, você grava frases, você grava de uma FIFA. vez só, é, do FIFA. tá todo mundo, inclusive João Lidington, nosso editor-chefe, do dono da bola pediu para fazer essa pergunta, mas não mandou nada. Eu não falei o nome dele. Eu posso contar a história toda ou bom, vou começar Pode pela resposta o que você do Miguel. Quiser, Miguel, é, são frases, é, frases de situações de jogo. Então eu gravo frases sobre escanteio, eu gravo frases é, arremesso, eu gravo frases é, tá onde? Para cá? Vou olhar para cá. É, eu gravo frases é, de falta perto, fora, bomba, é, travessão, fora. É, grandes defesas, golaço. Escanteio curto. Escanteio curto. <laughs> escanteio maldito. Escanteio curto. É, então, são vários contextos de jogo. Eu posso improvisar em cima das frases. As frases é, vêm. Bom, tem uma equipe de roteiristas que ouviram muitas transmissões, decuparam minhas transmissões. Então, eles me, tra... eles me trazem algo mais mastigado, mais próximo o possível do que eu costumo dizer. Uh, nas transmissões da televisão. Então eu não preciso mudar tanto, mas vira e mexe para colocar minha cara, para colocar um easter egg, que eles chamam, né? uma surpresinha tal, eu, eu posso, eu tenho toda a liberdade de, de improvisar e de fazer do meu jeito. O que eu ia contar do processo foi o seguinte: uh, quando o Thiago Life passa o bastão para mim, uh, eu tinha que regravar a base de dados. Então eu, eu começo a partir do FIFA 21. Uh, eu gravei 66 sessões de 5 horas cada. 66? De 5 horas cada. Dá 330 horas pra, pra primeira edição do FIFA 21. Hoje, pra atualizar, essa foi a primeira pancada. Em dólar, moleque! Pana ah, garoto! Compra o copo do Marcelo aí pro moleque! <laughs> E aí, pra atualizar, FIFA 22, FIFA 23... Vai mudar de nome. Não posso falar. Vai mudar já de nome. Já conta pra gente sabe. aqui. Não vou contar pra ninguém. Vai ser o quê? Vai ser o quê? Putz, os caras vão ficar putaços comigo. Mas vai ficar igual da Globo. Vai dar expor, mas depois vai deixar. Não, não posso. Não posso falar. Não posso. Para de me... Eu sou... sou eu, Dá uma dica. Eu sou, eu sou boca de graça. Segredo musical. Uma letra do nome novo. Quantas sílabas? E-A-SPORTS. Mas isso já fala lá não, no vivo. vai? É. é. Mas aí vai mudar mesmo? Vai, vai mudar. Eles uh, saíram do guarda-chuva da FIFA de licença de name right, né? licença de nome. E... e vai mudar. Então, bom, mas eu gravei 66 horas para a primeira edição porque eu tinha que gravar toda a base de dados do Thiago Leifert. Agora, quando eu vou atualizar de um ano para o outro, eu gravo entre 15 e 20 sessões de 5 horas cada. De porque... quanto tempo isso? Cara, o jogo lança todo outubro, né? Então, outubro de 22. Não, nós estamos em 23. Outubro de 23 vai lançar o de 24. E, e é por não. horas, esse negócio? Que eu ganho? É hora de estúdio? Não, é, eu, eu, eu vou lá gravar uma frase, eu vou lá gravar cinco horas, é um valor fixo. Eu não vou te falar quanto. Não quero não saber. Não que eu quero saber. Não sou olhar dias? Falei. <risos> <risos> não, mas é porque. Isso é interessante. Uma hora. Usou o vilane, tem que pagar. É. E o Caioba. E o Caioba? Essa foi uma dica do Thiago. O Thiago falou assim: Irmão, contrato assim, assim, assado, vai na minha. Tá. O Thiago, cara, é um cara enorme. Gigante. Não só como comunicador que a gente sabe, apresentador é, do esporte, do entretenimento. Uh, mas ele é um cara muito solidário, muito gentil. Ele me ajudou muito, até na formatação do contrato, para né, encerrar o que eu estava falando. Ele me deu várias dicas. Google, eu não sabia. Me fudir aqui, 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 aqui. Então, pede isso, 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 isso. Faz desse jeito, porque senão uh, pode... Ele foi muito legal. Isso é muito legal. Pessoas gigantescas e generosas. Eu falo Ele sempre... sabe que é grande. Ele não é... Uh, ele sabe o tamanho que ele tem. Por isso, ele não compete com você. Ele agrega. Ele não exclui. Entendeu? É, e você, Guga, vocês estão num patamar muito alto mesmo. Você é nardo da Rede Globo. Thiago Big Brother, The Voice, etc., carismático e aí eu eu, né, eu gosto sempre de falar isso aqui porque eu acho que gratidão é um negócio foda aí não prescreve Glenda Kozlovski que também gigantesca a maior apresentadora da história Porra, de, de, né eu não tenho nenhuma dúvida Tem... vocês têm um perfil parecido eu tô pensando vocês são ex-atletas né e, só que ela é, ela é penta campeã do mundo meu título único é de eleitor lá de São Gonçalo que eu tenho né é a única diferença é essa Glenda penta mundial GV título de eleitor volta ali neves perto do pan ali. Pera o Detran de Neves, mas a gente se dá muito bem porque a Glenda é muito e ela é muito generosa. E outra coisa, deu merda, toca nele, irmão. Sabe aquele cara na pelada? Deu merda, se toca no cara. Às vezes dá merda ao vivo Talvez na Plim-Plim não dê. Na banha também dá muito pouco. Como não? Dá tá merda em todo lugar. É, inclusive, esse dia vazou aí, o negócio do áudio aí, né? Foi. Tem? <laughs> tem, tem, cara. Acontece, tem. pô, acontece, pelo amor de Deus. Lógico. É um, é alguém que tem que apertar um botão, e às vezes o cara não tá numa boa noite. É. Ele <laughs> quer que eu fale da merda. Não, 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 não. ele quer que eu fale não, da merda. Eu também falo. Não. não, porque eu achei legal o vídeo. Eu tava na academia hoje fazendo um transporte. Ele faz também, Luiz Carlos Júnior, O seu cabelo bonito de óleo de babosa. E ele tava com um vídeo explicando o que, que aconteceu. Que ele tava achando que era uma torcida e era outra. Só que hoje sabe como é que é, né? O povo a, vem As e dá pessoas porrada. não fazem ideia da dificuldade que é a retaguarda de uma transmissão que começa mal ou que dá pau no meio, com bola rolando, e você tendo que vender simpatia, emoção, e você não está ouvindo comentarista, e o, o, o áudio do, do coordenador tá vazando no ar. É... E, e o couro comendo na casa do Nokia, você assim na TV. Eu tô fudido. e às vezes tem um gritando gente, no ponto. Aqui tá uma cagada. Eu é. não ouço as torcidas, o repórter fala eu não ouço. Tá dando é, delay, é, não subtrair o meu áudio, então eu tô falando ixi, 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 mas eu estou feliz com você. sem é a menor noção para quem que vai jogar, é para quem que vai receber. A gente né, dá merda mesmo, e, enfim. É... E 5,50, ó! Galera abrindo o bolso, segunda-feira. Atlética, Cefete e Itaguaí. Pô, maneiro. GV, dá um salve pra galera da nossa faculdade, para os alunos de engenharia. Vilânia. Porra, aí é foda isso. Vai pagar o que o FIFA paga? Não, então ele não vai narrar. Pode narrar um gol para a nossa faculdade? Gol do Cadu na final. Não, eu não, eu não faço isso. a Globo não deixa. Na, não, não do é, é nem cara. É porque, porra, eu tô aqui. De, eu, eu, eu narro quando eu tô lá trabalhando. Eu tô aqui. Quem? Bota na conta do, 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 Uau, do O Boca. O tá Boca. olhando feio aqui para mim. O Não Vitor Costa acabou de mandar uma mensagem aqui, GV. Só não. Então, olha, se o Vitor Costa... Que foi, meu chefe? O Vitor tá no, no esporte geral, né? Ou é só... É Globo, né? Ah, o Vitão é. entrou aí? Não, mentira. É só para te salvar ah, mesmo. Ah, é, Joga nele. <laughs> Cara, eles são, eles são demais. Tanto o Boca como o Vitão. Porque tem isso. Convite para fazer não sei o quê é obrigatório? Não. É, puta, cara, eu vou estar voltando de viagem no mesmo horário, não, não daria para passar em casa para dar um beijo no Luca. Você fala não, irmão. Fala com ele. Me, entendeu? Eles defendem a porque Claro, tem que ter uma blendagem. Eles, eles me dão não quando eu quero. Às vezes é foda, eu fico bicudo. Eu quero ir no GV. Guga, não tá na hora. Porque surgiu essa, essa, essa polêmica, o contexto é foda, vai respingar na empresa tal. Puta, mas eu. Não. Então, quando é não, é não. Mas eles fazem de tudo para facilitar a nossa vida. No fundo, a gente trabalha junto, né? Claro, Mesma engrenagem, mesmo time. Não, e, e, pô, é óbvio que tem que ter alguém para blindar, porque senão da é bagunça, né? Todo mundo, porra, mandando mensagem, querendo, você não vai ter vida também. E, obviamente, a tua imagem né, é muito importante para plim Plim Plim. É... Tem mais recado? Ah, tem aquele... Que que é isso, cara? Eu não sei ler essa porra, não. O negócio de... Que que é isso? Faz de novo. Eu... Parece oh. o Jorge Jesus. Tá ah, tatuagem. A tatuagem. Pela... Era... Pera aí deixa eu botar uma música que eu boto no Band News na área, porque às vezes tá falta verba e a gente não tem a sonoplastia, né? <laughs> aí eu vou no YouTube. É sério. Aí eu boto Kennedy ou eu boto essa aqui que eu adoro, ó. Música de tensão. Aí enquanto o João Liditon tá lá na, no, nas picapes, eu boto essa daqui, ó. Pela primeira vez no Brasil. Atenção, Brasil, hein? A primeira vez que um bordão vira tatuagem marca a pele de um torcedor. É verdade. Bem, amigos, nunca vi. No capricho, nunca vi. É, vamos falar mais um bordão aí, da galera. É, sabe de quem? Beijo, Luiz. Nunca vi. Agora o pandemônio. Bota na tela aí pra mim, Tiaguinho. Como eu combinei com o Getúlio, minha presença aqui é para contar a história dessa tatuagem. O Thelan, ele vai reconhecer porque é um dos bordões dele. E como dá pra perceber, é, sou um produtor de conteúdo independente, torcedor do Atlético Paranaense e... O trabalho que a gente faz aqui no canal Três Pontos teve um momento muito especial, que foi a semifinal da Copa do Brasil de 2019. O Atlético tinha perdido por 2 a 0 na Arena do Grêmio o primeiro jogo. Foi receber o Grêmio na Arena da Baixada e, e tinha uma expectativa muito grande se o time ia conseguir reagir. A Arena não estava naquele público tão cheio, mas os torcedores mais fiéis estavam lá e foi uma virada muito legal do Atlético. Santos acabou pegando o último pênalti do PP. O Vilani vai lembrar desse desse jogo com certeza foi um jogo muito marcante e no primeiro gol foi uma jogada muito bonita do Atlético Márcio Azevedo para o Roni Roni para Bruno Guimarães Bruno Guimarães chutou na trave e o unicão fez o gol foi assim uma das narrações mais simbólicas desse momento vencedor que o Atlético vive o, o Vilani usou o termo vai virar um pandemônio e acho que combinou muito ali com, com o momento que o time vivia com o contexto com a arena da Baixada com a maneira daquele time do Thiago Nunes jogar e acabou virando tatuagem. Thiago ó, oh, Pode Muito botar mal, o áudio, né? O é... áudio pode, né? Do Vai virar um pandemônio! Ah, meu garoto! virou tatuagem, cara. Que legal, velho. Eu não fazia ideia. Eu nunca. É, é a primeira vez que eu vejo um bordão meu é, ir pro, pra pele, para sempre. Seja esse cara, modesto. Esse cara, ninguém tem. Não, não sei se Você ninguém. Você já tem. viu. É, Lá vem eles de novo! Vai se criando um clima terrível! <laughs> é Galvãozão, 001 da vida! Ah, já coração! Ah, o garotinho, o podcast dele, eu cheguei, mas a tatuagem eu não vi. Cara, muito legal. E, e assim, sabe, eu tava ouvindo ele falar, um abração. É Tiago Marquesinho. Tiago, pô, que legal. Tô emocionado mesmo, assim, de verdade, e lembrando do dia. E, e de como nós, narradores, de uma maneira geral, somos privilegiados. Porque eu nasci em Marília, é, trabalhei em São Paulo, tô no Rio há 10 anos. E, e a gente tem a chance de falar para... pô. Ele está lá em Curitiba, torce para o Atlético Paranaense e, e assim é com a torcida do Fortaleza, quer dizer, transitar, ser plural, numa época em que as individualidades, né? É, quantos canais o pessoal fala só para um público, só para uma torcida, só para. Então é um grande privilégio poder alcançar pessoas das mais diferentes torcidas e marcar com uma frase despretensiosa né? Ali. Tá Saiu agora... na hora saiu na hora. Que foda, cara. Porque tá perdendo 2 a 0, ele faz um gol logo de cara e a arena da Baixada tomada, isso aqui vai virar uma loucura, vai virar um pandemônio e o time empata, né, a série vai para os pênaltis e se classifica. E então, pô, golaço. Canal três 3 pontos pro torcedor do Atlético Paranaense, quem quer saber, ele fala muito da estrutura, da gestão do Petróleo de como o um Atlético se tornou uma superpotência. Hoje, inclusive, bate de frente com todo mundo. Passa seus canais, seus jogos onde quer, o estadual, enfim. Tiago Marquezine, obrigado. Te falei, a gente é pequenininho, mas a gente trabalha. Nossa produção é incansável. Descobrimos uma tatuagem, Marquezine. Vou botar de novo minha música aqui. Cadê? Aqui, ó. Ah, não, já troquei. É um artista, não vou né? Achar velho? De eu tô novo. falando, cara? Esse, esse cara sai dos campos pra ser não, um grande comunicador. Eu me encontrei. Você é muito... carudo. É. Peitudo, é, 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 destemido. Obrigado, Gustavo. É, e assim. <risos> <risos> não, e eu, fico, eu, eu sou muito, mas muito mais realizado. Eu não tinha. Né, não, mas assim, não tinha mais aquele brilho no olhar pra jogar bola. E na comunicação desde o dia 01. Desde quando eu fui lá. Como eu joguei com essa galera da Bélgica lá, né? É, essa galera? É, é contra, a né? de Bruyne. Não, eu tava é, no banco, porra, e ele ilha. jogando. É verdade, eu tava no banco sempre. E aí, eu via tudo, né? Observava. Quando veio a Copa do Brasil, a Fox me convidou, era o Flavinho e a Lívia Nepomuceno, lá no IBC. Eu fui para falar sobre essa geração belga que vinha para a Copa de 14 e tal. e, e pra, eu, eu tinha jogado o Orlando Pirates, que é um clube da África do Sul. E, a, e o legado do pós-Copa, né? Da Copa de 10, eu joguei lá em 12, 13, com Júlio César Leal e tal. Então fui falar sobre Copa. Aí eu falei direitinho e tá? tal. Aí depois, enfim, problemas de família, pessoais, acabei parando de jogar cedo. Aí fui lá na Vanessa e de lá para frente fui sempre aproim. E o André Henning Henning? falou: não, não, fica aqui com a gente. Falei, não, André, eu não parei ainda, não, tem 30 anos. Porra, claro que parou, porra, tá jogando a estadual morto aí. Uh, uh, vem pra cá. Uh, não, não tem dinheiro, mas aqui a gente <laughs> trabalha e dá oportunidade. <laughs> eu não tem dinheiro, mas a gente se diverte. É, pra porque cacera. não era Turner e pff, ainda. Só era esporte, esporte interativo, interativo, era pingadinha ali, é. mas eu Aliás, fui... um grande um beijo também para André Carecone, parceiraço. grande amigo. E ele que me, porra, foi lá e logo no começo eu comecei a ir bem, mais ou menos. Aí logo a Turner comprou, eu fiz um baita de um contrato. E eu falando eu quero apresentar, eu quero apresentar, comentar, é chato, comentar é chato. Eu não quero ficar sentado comentando. Eu não quero ter que ver, porra, eu fiz a Astana e não sei quem na, na Europa League. Astana lá do estão chato. E debate, eu acho que foi 4-3-3. Porra, não, foi 4 x mas tem que bater de trivela, porra, achar Eu não, eu acho maneiro. Claro, quem gosta e faz, é claro. E eu falava, eu quero apresentar, eu quero... Aí eu, o cara Aí um dia Cabral falou, porra, GV. Então o único boleiro que a gente tem aqui, depois até teve um programa lá com o Vitor Sérgio Zico, mas era uma vez só à noite. O cara da resenha ali no sofá, a noite do João Gani em casa, que era é um programa que tinha muita audiência na parabólica, muita, conta do Nordeste, né? A gente pegava ali. Tinha a Copa do Nordeste, várias a estaduais. A história deles é linda. Do Tires, do Esporte Interativo, da, da, do Ovinho, que Sim. viram um monstro. E... e aí, porra, ia ter um programa novo pós-Copa. Todo mundo pilotou. Aí, não vamos deixar você pilotar pra você parar de encher o saco. Mas você não vai apresentar. Você vai comentar. Beleza. Porra, aí, só que era a Copa. Eu já tava de você. a adicionando... chance, né, moleque? Não, e eu tava, tinha acabado de me separar. Um momento meio difícil da minha vida. Fiquei, né... Só que os, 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 os pilotos eram durante a... A Copa. Ah, ninguém queria sair, do... meter o pé pras festinhas, festa. Eu falei, eu fico. E o estúdio só liberava meia-noite pra gravar. Só tinha um, né? Do grande. Eu falei, eu fico. Aí todo mundo que queria pilotar, todos pilotaram. Mais de 15 pessoas. Bruna Deltri, Monique Danella, ali na história. Todo mundo. Forme, todo mundo. Eu, eu faço, eu faço. Eu faço, eu faço. Fiz com o Tupó. Eu peguei a mãe. Aí quando saiu o resultado, eu ganhei para apresentar. Isso foi no final de. No início de agosto, fizemos reunião de pauta, tudo no final de agosto. Toca o telefone, nessa é outra história, juntam a gente lá no Windsor, Flórida, no Flamengo, e simplesmente apertam o botão que desliga o canal. E aí é outra história, vocês assistam lá no Charla sim, Podcast. Sim, não. Essa história é muito história. triste, inclusive. É uma um dia pica. péssimo, né? É, uma pica. Péssimo. Assim, pegada meio. Enfim, separar as pessoas por crachás, quem vai é. ficar, quem não vai, enfim. Eu sei da história. É triste, mas. A vida é feita de altos e baixos e claro. ali na frente a gente tem a oportunidade, enfim, de refazer. E quando veio o convite da banca, aí depois do esporte interativo fui para Fox. Fiquei um tempinho lá, mas já naquele processo eu não tava a pra comentar, era legal pra caramba o expediente Pô, PVC Pascoal. Essa galera, foda, e o Ed, que é meu irmão, porra, frequenta a nossa casa, gosta muito do meu pai. É e aí, acabou, eu fui pro outro lado, né? Mais do business, etc., com a Bebel, com a minha mulher. Até que o Márcio Melli e o André Marini, que hoje é o diretor geral da Band, que é um cara com a cabeça, trabalhou muito tempo no Grupo Globo, que agora trouxe o UFC, Fórmula 1, é outro momento da Band, e me apresentaram um projeto, me deu toda a liberdade, que isso que eu tô sendo aqui, eu faço lá, na TV e na rádio, obviamente, que eu tenho um filtro, né? Aqui a gente fala palavrão, etc. E tá funcionando muito bem, as coisas estão acontecendo, nós criamos o um Mundo GV. A Betano Logo comprou e a gente tá aí nessa luta diária Ô, com vocês maravilhosos que são aqui segunda-feira, nove da noite, porção Brinde. de gente. Gente, É Boa. isso, Guga. Ó, Gustavo Woritovic, tem tatuado, tua glória é lutar. Tua glória é lutar é bordão? Tua glória é lutar é bordão? Não, tá, não. Não, tá no hino do Flamengo e eu trouxe pra transmissão. Então tá Ah, é bordão do vilane, pô! É, tua <laughs> Não, é, não fui eu que inventei. Aliás, gente, eu nunca inventei nada. É, não, vai o virar um pandemônio. pandemônio foi, é, foi, foi, foi da minha cabeça. Mas é o que eu disse lá no início: eu ouço, uh, o que eu gosto eu guardo, e em algum momento ele vai aflorar. É, não fico levando, ah, eu vou, hoje eu vou usar esse, amanhã eu vou usar aquele. Mas eu não tenho a presunção de me achar uma máquina de frases e bordões, porque o que eu acho que é do futebol fica no futebol. Eu não vou me apropriar disso. Ainda é isso que ver, Guga, porque não é a glória Tua glória é lutar é, é uma coisa assim. Uh, eu tinha naquela semana saído para resenhar com uns amigos rubro-negros e tal. E um deles fala assim: cara, é, o Flamengo é foda, é o time da raça, é o time que insiste. Quando não dá na técnica, tem que dar na luta. Pô, tá no hino do clube. Tua glória é lutar. E aquilo ficou na minha cabeça, eu falei, caralho, é verdade, inclusive o samba do, do João Nogueira. Flamengo, Flamengo, Tua Glória Flamengo. É Lutar. É, quando, Flamengo, quando o Mengo pede, não consigo comer, não consigo almoçar, uma coisa assim. E, e eu fiquei com a, Tua Glória é Lutar, e aí o Lincoln empata o jogo lá na Arena do Grêmio, no último instante, a Copa do Brasil também, jogo de ida. E, e aí eu. Tua glória é lutar. Eu falo depois de um grito de gol. Ah, pra galera do Flamengo, Fico, mas realmente não é uma frase minha, é uma Sim. frase muito mais antiga do que o cafezinho. Camisa pesada que entorta varal. De onde veio? Pergunta o Pablo Fontana. É, é de um amigo também uh, aqui da, uh, do Rio. Rapaz, esqueci o nome dele, que chato não dá o crédito, eu vou lembrar. Uh, ele usava pro Flamengo. A camisa do Flamengo é pesada em o varal. Eu tô narrando a, a Libertadores de 2016. São Paulo tinha um time bem meia-bomba, começa inclusive em casa, no Pacaembu, perdendo para o Strongest da Bolívia e, e ele começa a se recuperar. E pá, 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 oitavas, quartas, semifinal. Cara, esse, eu usei, né? Quando o São Paulo estava em dificuldade no jogo da volta contra o Strongest, não, minto, nas oitavas, eu acho que contra, enfim, Toluca, o Centurion mete um gol na gaveta. Não, esse é o joga-luva. É... Enfim, camisa essa que enverga o Então, só para resumir a história: ficou tão forte esse camisa que enverga o varal à medida que o São Paulo ia avançando. A Under Armour pinta o Morumbi com várias. Me ligaram da Under Armour. Podemos usar só. Eu falei a mesma coisa: não cobro direito autoral. O que é meu é do futebol. Eu não criei nada. Eu não vou me apropriar disso. Podem usar como quiserem. Eles até, por gentileza, me mandaram uma camisa do São Paulo depois em casa. E, e para o jogo da semifinal contra o Atlético Nacional, eles pegaram cabides quando os jogadores entram no vestiário, o cabide torto com a camisa do que São foda. Paulo. Foda! Eles usaram uma coisa. Cara, esse é um, é um orgulho ah, é do caceta para mim. Sair da cabine um negócio, ah, ter ressonância na arquibancada, o fornecedor de material esportivo me ligar. Como se fosse uma coisa criada, eu achei muito gentil, Sim. mas tem total autorização, não, não, não tenho patenteado nada, não vou cobrar de vocês direito autoral. E ainda falaram: eu, eu, nós temos uma surpresa para você. Eu, o que, que é? Nós vamos te mandar uma camisa, número 1 um, e número 2, você vai ficar sabendo hoje à noite. Cara, antes do São Paulo chegar, da delegação do ônibus, eu estava na cabine, ia narrar o jogo, eles me mandaram o varal com o uniforme do São Paulo tudo torto, que era a camisa que torta o varal. E é um bordão que também me enche de orgulho. Mas, repito, não é meu. É do... Não é Flanela, cara. É de um jornalista rubro-negro aqui do Rio, que usava para o Flamengo. Eu gostei. Alguém vai falar no chat, com certeza. É... Pô, o Mauro César sabe. Eu vou, vou, vou perguntar para ele aqui. É... Posso? Ao pode, vivo? pode. Isso aqui é desculpa o improviso. Niki, bota aquela aquele o e-mailzinho. O Maurão, tudo bem? Eu tô gravando aqui o podcast do GV. Cara, uh, o camisa que entorta o varal do nosso amigo jornalista rubro-negro, eu me fugiu, cara. E eu não posso deixar de dar crédito para ele. Uh, manda para mim aqui, por gentileza. Abração, amigo. Depois falamos um com mais calma. É o Mauro César Pereira. É. Esse podcast é especial, é diferente. Gustavo Villani... Mandando o áudio para mal do César. Pô, esse aqui é outro nível, esse programa. Eu tava aqui com o pai do Gerson. Eu, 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 tava, eu tô aqui cheio de culpa, de, de, do improviso, de eu ter esquecido ao vivo aqui a. a... Eu passo merda aqui. Eu tava aqui com o pai do Gerson, com o Marcão, uma figura, Gerson Coringa. E o pai do Gerson toma um Tughery, to toma outro Together. o oh, oh, Top, traz outro vinho aí. A gente empurrando o vinho nele. Quer dizer, eu tô com ele, né? o oh, Top, sabe o que ele fez? Pegou o telefone, me liga por vídeo pro pai do Neymar o pai do Neymar me atende lá em Mangaratiba e a gente pergunta assim, O, o Neymar pai, eu conheço ele, do Neymar pai, do evento do Edu, né, do Fui Clear, no ano passado, que eu apresentei lá com o Leifer e com a Glena Kozlovski no Copacabana Palace, a primeira edição. Nós apresentamos juntos, então conheci o Neymar pai, o Júnior, né. E o pai do Neymar não entendeu a pergunta, ou diz que não entendeu, porque tem algum projeto para eles jogarem juntos no Flamengo? Aí o pai do Neymar, eu, tem, tem... Aí todo Puta mundo começou a pular aqui. Que não, entendi errado. Achei que fosse na seleção. A gente, ah, mas também foi bom porque ele saiu na ESPN, UOL, porque o Neymar ainda não tinha falado sobre voltar ou não para a seleção brasileira, né? Então já que tem um projeto que ele vai jogar. Esse, e eu te pergunto: esse, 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 ah. você viu a notícia de hoje? 26, 27, 28 e 29 de dezembro o Cruzeiro do Neymar. Tá brincando? É... Não tô sabendo, é... não. É real. Negócio de Roberto Carlos? Negócio de Roberto Carlos. Xuxa? É... é igual? Negócio de Tom Cavalcante, negócio de cruzeiro, negócio de Disney. Vai ter o cru... Você iria no cruzeiro do Neymar, Guga Mariana deixaria você embarcar nessa... De 0 a 10, o que você ah, acha? Ah, a odd tá baixinha. <risos> <risos> Cara... Que loucura, né? O que, que tu acha disso aí? Me conta. Eu não sei se eu posso falar o que eu acho. É, e calma, calma que o chefe deve estar tá vendo. O boca tá ali no WhatsApp, o chefe tá vendo vai botar a culpa em mim. É, cara, que loucura. Não, mas hein? deve ser turístico, deve Ele ser. Ele vai comportado. estar presente. Não, a turi, não, calma. Não é aquele DVD eu que pense... a gente via antigamente pense... no Carnaval. Pensei longe. Lembra, né? Lembra? Intermedia, tinha uma batuquinha assim. <laughs> cassete, a vida é cassete, lembra? Ah. É. Não é aquilo, não. É família. Meu é. Deus do céu, velho. Pra é. <laughs> onde nós, nós vamos? Que merda. Cara, e eu sou Neymar Zete assumido, cara. É. Ah, é quem Mas eu não, não é. vou também, porque a Bebel não vai deixar. Mas assim, tô Deixa ficando eu. preocupado. Que eu acho que ele é o único cara que, pô, que poderia trazer esse Hexa pra gente. Não o único, né? Mas que a gente precisa muito dele. Guga. Ele é o diferente. Ele né? é o diferente. É. E, mas você acha que não dá mais? Eu acho que dá. Eu acho que dá. Mas eu acho que é muita porrada nele, até por conta disso. E uh, eu não sei se ele vai ter paciência, não, Guga. Porque, cara, hoje a internet veio abaixo. Cara, quantos anos ele vai ter? 34? 34. Na próxima Copa? 34. Daqui a três anos, é, 34. O Messi ganhou a Copa agora com 30 e sim Mas o Messi dorme 21 e 30. Ele não vê nem a novela das oito na Globo. <laughs> Messi é arroz, frango, salada, brinca com as crianças, aquele cachorro dele peludo, seu pudo, <laughs> e vai dormir. O Ney toma Red Bull. Você viu que ele foi lá torcer pro Red Bull na Fórmula 1 na tela da Band? É, não, ele precisa se cuidar, sim, mas uh, em termos de bola e idade, não me parece um empecilho ele tem se machucado muito, né? Eu acho que a, a mais preocupante do que o Red Bull tem sido a série de lesões em momentos importantes, cruciais, inclusive antes da Copa de 18, que ele chega meia bomba, né? E sem falar os jogos decisivos no PSG e tal. É, lesão é um negócio de maluco, porque é você vê o Messi. É, ele passou despercebido a vida toda, a carreira toda, né? É, o Maestro Júnior, esses já estava numa viagem com ele contando... Loguga, tive lesãozinha, grau 1, 2, muscular, joelho, articulação, tornozelo, nada, nunca. Mas o maestro eu acho que ele é um fenômeno. O maestro gostava da vidazinha dele lá, né? Tomar o Tuguerzinho dele, as coisinhas dele. Mas o Maestro sempre jogou muito futebol, futebol de areia. E há uma corrente de fisiologistas que defende que isso, a própria acepção é uma coisa mais técnica, né? Que você vai trabalhando as suas articulações, os seus vai ligamentos. Vai se fortalecendo vai e se, se equilibrando. Fort... Exatamente. Então, se pode ser isso. É... Mas Enfim... o gaúcho jogava futebol também, joga ainda. Voltando rapidinho do Ney. tu acha que ele ainda consegue uma bola de ouro? Melhor do mundo? Lembrando que tem Champions ano que vem e daqui a pouco tem Copa do Mundo, né? É, achismo, né? É... Eu, eu... Vai depender muito para onde ele vai, né? Ele tá de saída do, do PSG. Eu tendo a falar, não. Só que ele tem tanto talento que eu tô com cagaço de morder a língua. E tomara, se eu disser não, eu vou dizer não. Porque tem gente à frente hoje dele, né? Mbappé, Haaland... Os concorrentes, a bola de ouro, que a gente imaginava que seria uma sucessão natural, Cristiano Ronaldo e Messi ao mesmo tempo diminuem, e aí vai ser Neymar. Como ele não conseguiu se firmar em grandes eventos pós-Barça, como Champions e Copa do Mundo, ele não conseguiu a projeção que a gente imaginava que ele teria. E os concorrentes que vieram nesse vácuo de Messi e Cristiano atropelaram. Ronaldo. Atropelaram. O está um fenômeno, vai ganhar agora a Champions. Eu acho que ele vai ganhar a Champions. É. Se não ganhar a Champions, eu acho que ele ganha a bola de ouro. Já por ir, a, por ir à final. Eu acho que o Vini pode vir forte nessa votação, até por uma Vini, questão de posicionamento do ou... mundo. Não, não sei. Imagina o Vini bom. ganhando a bola de ouro com o microfone lá então, na festa, mandando então, aqueles caras racistas a então, merda. O Vini, que lindo. lindo. O Vini já conseguiu algo que o Neymar conseguiu quando a gente projetava o melhor dos mundos para o Neymar. Ser campeão da Champions com um gol na final. É. Yeah. O Vini foi decisivo na final contra o Liverpool. O gol do título é dele. Então, assim, o caminho... Ele é mais um concorrente, mais um candidato para o Neymar uh, a passar à frente né, do Ney. Quem são os seus top five hoje no futebol mundial? Em atividade, né? Boa pergunta. É, esses dois, esses três que eu já citei. Haaland, Mbappé, na ordem, vai. Mbappé... Haaland, Vini. Eu acho que o De Bruyne ainda tá nesse pacote. Eu vou tirar o Benzema, com dúvida, porque é muito recente. O Leva também, eu acho que passou. Falta um? Falta um. Pode né? ser um top four também, se quiser. Eu você quiser. Que essa quatro? é a prateleira ah, superior. É. Né? Essa é a prateleira mais alta. O Ney tá fora dessa aí. Eu acho. Ele não tem. momento, né? Ele tem jogado metade da temporada e sem os jogos decisivos. Não, me preocupou muito ele lá no paddock da Fórmula 1, mancando bastante, mas mancando muito. Isso me preocupou, porque... Quando foi isso? Agora, final de semana. Corrida de final de semana. Foi... Não, mas aí ele tá ainda. Mônaco. Não. Mônaco. Não, mas ele tá é, se recuperando da última. Até aí Sim. eu entendo. É, eu, eu fico preocupado com a sequência, com os jogos decisivos do PSG, que ele perdeu ah, com a Copa do Mundo em 18. Que ele chega. Ah, Puta, essa, essa última. O gol que ele faz contra. Era, era para consagrá-lo, entendeu? Aí você cai nas quartas precocemente por uma seleção. Por mais ter sido finalista em 18, uma seleção não, muito não, aquém não, não, da grandeza é, do Brasil. É, ele, ele ficou vendido, porque ele. Né, fez um, uma partida em alto nível, um gol decisivo, mas ele não é tudo. Ele depende do coletivo. Tomamos o gol, fomos eliminados nos pênaltis e tal. Foi um duro golpe nas nossas projeções para ele, com a bola que ele tem. Ô, Guga, você torce para caramba a Seleção Brasileira ou você consegue separar? Não, eu torço. Estou dizendo porque eu, eu sou Brasil, Brasil Zé. Eu não, torço eu mesmo. Minha eu, casa. Torço. eu torço, fico puto de com quem torce contra, eu não entendo, assim, um sentimento que eu... Ah, como que pode, cara? Pô, a Seleção Brasileira me encantou, me, me fisgou, me, eu vejo hoje o, o Luca, né? Nessa coisa do espelho, de, de rever os meus sentimentos através do meu filho hoje, uh, eu, nessas Copas, nessa última Copa, eu pude sentir né, o Luca uh, como brasileiro, uh, gostando de futebol... Então, não tem nenhuma hipótese de eu torcer contra o Brasil. Eu, eu, eu me amarro. Fosse Gustavo da, vilão. As maiores emoções, das maiores emoções que eu vivi na minha profissão, a medalha olímpica inédita em 16. No Maraca. No Maraca contra a Alemanha, apesar de não ser revanche, nada disso, é, eu guardo com muito carinho. a ah, Olimpíada! Não tem o um peso da co Eu sei disso, quanta mala que, que é, é fiscal do, do sentimento alheio. O gol do Neymar no ângulo, é, o gol do Neymar no pênalti decisivo, o Maracanã com 70 mil pessoas. Foda-se que era a Olimpíada. Aquilo uh, me emocionou demais. Eu estava pelo Fox Sports narrando o jogo. E é um dos grandes prêmios que a vida me deu, que a minha carreira me deu. Era com o Brasil em campo. E eu vou te falar mais. Eu, num fundinho do meu coração, lá no fundinho, era uma revanchezinha assim. Ah, mas não, é... mas não quero saber, eu nasci na bola. Com sete anos em São Gonçalo, descalço, lá no colégio... Nival... É isso, é... é vingancinha, a gente tem. E outra, tem era, mu era muito recente. O Brasil é amassado pela Alemanha em casa em 14. Dois anos depois, o contexto era diferente. Eu acho que não, não cabe a palavra revanche. Claro. Mas o nosso sentimento de, cara, nós precisamos nos impor diante desses caras. Lógico. Mostrar ao mundo que... é entre Brasil e Alemanha, um ganha e outro perde, vai ser sempre assim, mas nunca, a diferença é de seis gols. Não, nunca, na história. Fosse Gustavo Villani, presidente da CBF, com todo o respeito, aliás, agradecer à CBF Academy, sábado fui convidado para ser instrutor de uma. Até o Zarco estava lá também mais cedo, uma, duas horas de aula lá para eles, falando um pouquinho dessa relação imprensa, TV aberta. Treinadores em entrevistas coletivas da CBF Academy me convidou, eu tive lá. Os no... treinadores, curso dos. É, licença a, a, última licença antes da próxima só convidados e tal. Que legal. Muito legal, muitos ex-jogadores lá, treinadores em atividade, obrigado pelo convite. Entretanto, precisamos falar de tirar o Ramon Menezes de, uma, de um Mundial Sub-20 ah, para fazer ruim. uma convocação. Tô contigo, eu já sei onde, onde você vai chegar, desculpa de interromper, não. mas estou contigo. O Edinaldo, ele tem muita boa vontade. Eu sinto que a CBF está mais aberta. Ela está tentando se desvincular dos escândalos dos últimos presidentes. Isso é elogiável. Está é, oxigenando o ambiente. Por exemplo, isso que eu contei do Tite de chamar, não foi só comigo, né? Ele chamou vários jornalistas, pessoas da imprensa para ir conhecer o trabalho dele lá dentro da CBF antes da Copa do Mundo de 22. Então, eu vejo muita boa vontade, muita iniciativa em, em fazer diferente. Pô, mas aí, cara, você tira, você marca dois, três amistosos, três amistosos, contando o, né, sem técnico, você desfoca o cara que tá lá no mundial, cara, é uma Copa do Mundo o sub 20 com meninos, com meninos, exatamente, volta para o Brasil para fazer uma convocação para dois amistosos irrelevantes, com todo respeito a Guiné e Senegal, na Espanha, dias depois do episódio Vini Júnior, cara, aí é o, é o que eu falo, o que, que adianta a campanha, a hashtag se a, o ato, a, a, a oportunidade que você tem de fazer uma ação, olha, iríamos jogar na Espanha, porque o Amistoso está sendo uh, programado antes desse último episódio do Vini Júnior. né? Porque são vários. São dez. São dez em um ano e sete meses. Quer dizer, não jogar na Espanha já poderia ter sido uma iniciativa própria. Uma vez que aconteceu esse último episódio, que ganhou uma reverberação mundial, não, na Espanha eu não jogo. Ou sei lá, cara, é, eu sou Guiné, Senegal, nós vamos para Londres, nós vamos para aí é, é o que eu falo. A, às vezes a, a, a campanha fica diluída diante das ações que não vêm da falta de punição, da falta de posicionamento entendeu? também. Posicionamento. Mas fosse Gustavo Vilani, nascido em Marília em 1981, presidente da CBF, tirando o Guardiola que já falou que não vem. Quem seria o seu treinador para a seleção brasileira agora nesse momento para o próximo ciclo da próxima Copa? Eu gosto da ideia do Antelote. Eu gosto da ideia do Antelote. Hoje eu fiquei muito pensando, né, pensativo sobre o técnico da seleção depois desse episódio do Abel. E... O Abel o Abelzão quebrou ontem? né? Não, ontem não. Ele está quebrando há muito tempo e eu me dá a impressão assim que ele é, ele é Tão preparado tecnicamente para montar time, para dar treino, para cuidar do ambiente interno de atletas, comissão técnica, quanto despreparado para lidar com as questões emocionais dele. Porque eu já ouvi do pessoal da, da comissão de arbitragem da Federação Paulista de Futebol que o maltrato não é. é foi falta, você não viu, você está cego, porra, vai se fuder, é, dá cartão para ele, não é nesse nível. É num nível assim. Você não tem preparo para estar tá aí, você não sabe o que você. É, é, é no sentido da humilhação de pisar na cabeça do representante ou do quarto árbitro. Aí ele vai na Roda Viva e fala: Eu me transformo, eu preciso de ajuda, eu preciso mudar. Eu falei: Poxa, que grandeza o cara levantar a mão e ele vai tratar. Aí acontece outra vez. Com um o jornalista, ele pediu desculpa, depois uma pergunta. Qualquer numa entrevista ele esmirilhou o cara e depois no dia seguinte ó eu liguei para ele pedi desculpa eu exagerei piriri pororó. ontem de novo e é de novo e de novo e de novo aí ele fala ah minha mulher fica brava comigo porque toda vez que acontece é, é, ela puxa minha orelha então assim depois que inventaram o pedido de desculpa tá tudo resolvido você passa a mão e ligar para o jornalista parece que hoje ele ligou de novo então, como técnico do Brasil, eu fico pensando, cara. Uh, vale tudo para ganhar? Uh, você humilhar o, o representante, o quarto hábito, tomar uma porrada de cartão, desfalcar o time. Uh... Eu acho, o Guga, que, é já tem uma resistência natural a técnico estrangeiro. Quando você traz um cara como o Ancelotti, multicampeão, acho que dá uma furada nessa fila. Mas, por exemplo, o Zinho, tetracampeão do mundo, que eu respeito o mundo, teve aqui há uma semana, falou: para mim tem que ser o Abel Ferreira. Eu acho que esse tipo de atitude que você trouxe aí... E eu tava vendo um vídeo do Rizek no carro. Um pouquinho antes de chegar aqui, o Rizek falando que ele diz que o Abel Ferreira... Eu não vi. O Rizek, acho que foi o Rizek. É, ele diz... Se por acaso eu me excedi, peço desculpas, porra. Se por acaso... Não, se você está filmando numa área que você pode filmar e você é jornalista, eu não posso tomar seu telefone. Foda-se. Ponto. Eu ouvi, Acabou a história. Eu vídeo ouvi, eu ouvi de uma pessoa muito próxima dele hoje. Do Abel? Muito próxima ao Abel. Eu não, não sei se eu posso falar, por isso que eu não vou Sim. citar o nome, mas que ele disse: Poxa, eu não sabia que aquela era a área de imprensa. Então vamos supor que era um comum, um popular, um anônimo. Porra, mas dentro do túnel? E você pode tomar o celular da mão de alguém? Vamos supor que não fosse a área de imprensa. Como, como assim, velho? Você está batendo boca. Ou, e e a, a, a intenção dele era melhor era tirar o dirigente do Palmeiras da confusão. O Anderson Barros. O Anderson Barros. Depois ele volta, vê que alguém está filmando, vai tomar, aí o, o jornalista está querendo me dar o meu telefone e tal. Ele esconde, se esconde, não, eu quero ver o que você gravou. Aí, quando ele vê um segundo jornalista filmando, ele devolve e vai para a sala de imprensa e fala essa bobagem. Se eu me excedi, me desculpa, só que o, o que é do futebol tem. Como assim, cara? É uma área comum. Você está perfeito. Mesmo se não fosse uma área de imprensa, o túnel que dá acesso ao gramado não é o vestiário. Porque aí eu concordo. Se tem um cara lá muqueado, um jornalista, filmando a pré-eleição dele ou mandando jogadores tomar no cu porque eles precisam de, de ação para o segundo tempo, piriri-pororó, é uma coisa. Agora, numa área comum, num estádio de futebol, Não. Ele não tem o direito de tomar o celular da mão de ninguém, muito menos de um profissional, seja de imprensa ou qualquer outro, numa área reservada para tal. Óbvio. É uma loucura. O que até faz essa meia culpa. Acho que foi achei do cacete ele falando que uma, um, um episódio com o Filipão, alguém botou um microfone perto do vestiário de forma que eu visse o Filipão apelando no intervalo. E depois, acho que a Rede Globo, ou Sport TV, não me lembro, pediu desculpa, realmente isso não se faz, porque é um momento íntimo. Igual você chega agora, você vai ter uma reunião lá com seus chefes, e etc. E, porra, alguém filma e vaza na redação para fora. É o né, é um momento íntimo. Mas tirando o antelote, aliás, você que não viu. Um dos vídeos do nosso corte da semana passada, retrasada, que passaram de 100 mil no corte, foi o Atilson falando que o Antelote pedia cigarro varejo para o Zidane. Não é possível. É. Lá na Juventus, era o treinador. Terminava, tava o Zidane com o Massinho. Depois vocês assistam e procurem aí. Eu e o Antelote pegava e contou também que o Pipo enzague era o famoso talarico e pegou mulher de jogador. Foi o momento Sônia Abrão do nosso Tô programa. Brincando. É, é contou tudo isso, é? É, TV fama legal. Olha a bomba! Você é um fifi do caramba Favoso, boca de graxa, é. boca de lona, boca de cotelê. Chegou aqui e falou tudo. Ó, oh, o Inzaghi dava em cima da mulher de geral. Teve um dia no treino que o David deu nele, todo mundo que tinha raiva veio e deu por cima. Pup, pup, cabe Junto, juntou porrada de. <laughs> Mas pegou. pegou. Pegou, pegou. Alguém ali entrou pro time. Teve? É, Finalizou teve. e tudo? negócio de consórcio foi contemplado. <risos> <risos> Ai, meu Deus. Que zé maravilhosa. Mas dentre os nacionais, com passaporte azul, você tem dúvida nacionalidade, acho né? É, pra ser justo, é, tenho. Eu sou italiano também, não parlo. É, no mas tubiga, o, né? o. O que eu ia falar? O Abel é o melhor técnico que temos aqui em atividade. Não, mas Aí do, falando como treinador de futebol. Entre os brasileiros. Diniz, Dorival? Cuca, Cuca não dá mais agora nesse momento, mas, sei lá, algum brasileiro que possa assumir. Estou falando assumir mesmo, de fato. E, efetivamente agora, se o Abel for cancelado pela galera. Cara, eu vou te falar uma coisa. Eu, eu acredito muito em processo, sabe? Começo, meio, fim, você passar pelas etapas da vida. É... Eu sei que nós vivemos uma época em que. Talvez isso não seja muito levado em conta ou não tenha prioridade nas escolhas. É... Então, assim, tendo isso em vista, eu não, não daria esse bastão para o Diniz. Ele precisa, ele precisa ganhar, como ele ganhou o estadual, como ele está se candidatando cada vez mais né? a subir degraus na carreira. É... Por isso, eu não gosto de ver o time dele jogar. Agora o Fluminense, por exemplo, está encalacrado, ele precisa é, rever modos de jogar por uma questão de ausências. É um elenco mais enxuto, ele perdeu o lado esquerdo dele todo, desde o Jorge, passando pelo Marcelo, Alexander, o Keno. Ah, isso arrebenta um elenco que já é reduzido, mas está manjado. Né? É uma sequência ruim em que o Fluminense produz pouco. Então, ele, ele ainda está sendo testado. Ele está em evolução e isso é indiscutível. E ver o time dele jogar é maravilhoso. É, é divertido. E foi no Atlético Paranaense, foi no São Paulo. Quer dizer, é dele. Né? Uh, quem mais? Dorival. Cara, eu acho que nós estamos em dificuldade. Dorival é um técnico campeão. Que, na base do processo de ganhar, de né, fazer grandes trabalhos em diferentes lugares, ele se candidata. O Renato se candidata. Mas já JJ, tivemos... porra, JJ. Mas aí você falou de, do brasileiro, né? É, Dos brasileiros. É porque pra mim, eu velho, tô tua saudade do velho. Nossa, que saudade. Que... Faltam três rodadas para acabar o Turcão. Não quero fazer pressão, não. <laughs> três rodadas, acaba o Turcão. Você acha que o, o, o Carequinha não, não, não fecha a temporada? Não, tô falando até de CBF, porque no Flamengo, acho que não já, com essa gestão, acho que ele não volta pro Flamengo. Não. Depois do é. episódio lá do, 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 do RMP lá, foi com o Renato Morach Prado, o Caô. Do carnaval, pô, não foi? Que o Renato soltou uma entrevista do, foi, na casa foi. do Kleber? Termina foi. Um negócio Deu desse. um jantar, estavam vendo o jogo, né? É. Jornalista, meu né, pai. Contou tomando aquele vinhota, aquele Nicola Catena, aqui, ó. Então, é isso, aquilo. Então. Ó, o Renato Morach Prado Falando em tititi. Ti, ti, <laughs> você fudeu, velho. Você acha que. Então. Então, ah. mas você acha que ele se fudeu ou ele soltou frases ali para serem publicadas? Para dar aquele fuso, aquele pandemônio. É... Tem essa teoria, de amigos nossos. Porque como é que você tá num ambiente, por mais familiar que seja, com a presença de um jornalista, você despretensiosamente fala as coisas assim? Porque o, o cara tá lá, é a função do cara, né? É, e o Renato sempre foi desse estilo mais sharp, né? Ele escuta e tu. Renato é raizinha, era igual o Zé lá, o Elan, ficando porrada no Fluminense, <laughs> no Twitter. Eu morro de rir com o Elan também. Então, eu não sei. Mas assim, a verdade, que o Zinho teve aqui, o Pedrinho, quem foi que falou? Não foi o Zinho, não foi o Porra, não lembro. Eu não sou o PVC, minha memória é muito ruim. Por isso que somos bons do improviso. Porque ele falou, cara, mas Jesus pediu pra renovar. Ah, eu quero tanto, quero tanto, o Flamengo não deu. Quem foi embora foi o JJ. É o não demitiu. Ele não, foi embora é que quis. Agora, ficou... voltando pra seleção, eu, eu não. Cara, eu não sei. Eu não mas tenho tu acha ideia... que o JJ cabe na seleção? É. Ele é um cara que ganhou, né? O futebol do Flamengo de 19 era um negócio é. de maluco. Ele tem, ele tem estofo, tem rodagem internacional. É, já tá secando, mas lá. Cega ele, vovó. Secando nosso que, que ele Flamengo. falou? Ah, o time. Olha lá. Que o time só era questão dos jogadores? É. Não, o Flamengo joga... E com, com quase os mesmos, a gente não viu isso com outros, na mão de outros. Quem seria, para você que tá. Aqui, só para dar uma movimentada aqui no chat, para o algoritmo, entendeu? Muita gente tô comentando aí. Quem seria seu treinador para Seleção Brasileira? Enquanto a gente fala disso ainda. Eu acho que vai rodar, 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 rodar e vai voltar hum. para um brasileiro. Não sei se o Ancelotti vem, já tem papo... Ele tem mais um ano de contrato lá, né? É... Guardiola vai ganhar Champions agora, não vai vir, a não ser que tiriam um coelho da cartola, acham um Domenech Torran, alguma coisa assim, como a gestão do Flamengo gosta de fazer, achar um Paulo Souza. Então, cara, sabe, sabe qual a, a dificuldade quando a gente olha para o mercado? Por isso que eu acho que o Ancelotti cabe, porque ele já ganhou tudo, seria um desafio novo, ele só tem a ganhar. Cara, imagina um cara que é cinco vezes campeão da Champions, por diferentes clubes, único a conquistar título em todas as principais ligas europeias, etc. Ele resgata a seleção brasileira. Esse Mas cara... sem morar aqui? Porque não, parece aí que ele... é uma outra questão. Ele se ele vai, vai morar, morar aqui. aqui. É, precisa ver se ele vai aceitar, se ele vai ser liberado pelo Real Madrid. Tem uma, uma série de questões. Mas eu acho que o, o Ancelotti cabe perfeitamente. Cara, os técnicos top do mundo não querem dirigir seleção. O Mourinho não quer, o, o Guardiola não quer, não quer. O Klopp não quer. Porque eles gostam do dia a dia, mas jogar Champions é mais desafiador. Eles vão disputar as 38 rodadas da Liga Nacional, das Copas, Não etc. Mantenha as amistosos na casa do chapéu. Exatamente, entendeu? Ah. Então, nós estamos numa encruzilhada que falta técnico do nível, né? O Tite foi o último grande técnico, mereceu estar lá, passou por todos os processos em diferentes clubes. Depois de duas Copas, deu para ele. Uh, telê, uh, os nossos técnicos sempre meio que foram inquestionáveis, né? Lá, né? Tirando o Dunga, que era. Na, no recorte recente, era por que o Dunga e tal. Agora a gente tem uma dificuldade interna para escolher um brasileiro e os, os, os caras que são os caras na, na Europa não querem. Dane-se com é o Brasil. A gente é, está meio num limbo, manja. A gente não sabe muito. Tanto que a CBF vai para o terceiro amistoso. Uh, sem um técnico efetivo. Não, e não querem mesmo. Se você olhar o Thomas... E aí você pode falar como você quiser, porque para mim né, o povo briga por causa de pronúncias. Né? Esse dia estava uma discussão ferrenha, porque era Dzeko, Zeco, aí o cara perde tempo de pode programa te uma história? que gasta dinheiro para brigar com isso. te contar uma história boa. Eu tô na Copa de 2006 com essa tara por pronúncia, é, precisa falar. Eu vou no IBC e, e vou percorrendo todos os, todos os estúdios de rádio é, da, das seleções internacionais. Então fui numa rádio francesa, fui no. Aí, bom, circulei, circulei na Alemanha, Periri Paron. Aí o cara da França me está vendo que eu tô lá com a relação dos 23 nomes de todas as seleções. Aí ele vai, Vem cá, por que, que você está tão preocupado com os nomes franceses como é que você vai falar no ar? É, não, porque eu não sei a pronúncia. Cara, na França a gente chama o RAI de RAI. Por que, que você está preocupado em chamar? Aí eu, muito obrigado tal, tá, sair me sentindo ridículo. Falei, cara, isso é uma coisa tão é é, complexo nosso é, do Brasil. complexo ah. nosso, porque o que é que muda se é de Zeco ou se é dico? E, e parar 20 minutos de um programa, às vezes, de discussão de pronúncia, assim, e, e, como eu vejo, tá? Cada um cuida da sua casa da forma que quer. Eu fui, eu estava em Bebel com a Bebel em Paris, e aí a gente estava conversando com um casal de francês, e a Bebel como fez faculdade em Paris. E eu, no Hernani Farias, em São Gonçalo, né? Só o segundo grau mesmo. A gente estava lá conversando e tal, e o pessoal falando de Manhattan. E eu não entendia o que, que estavam falando. e eu bebeu o inteira, Eu falei, meu, porra, que, que lugar é. Manatã, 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 Manatã Manhattan, porque o francês fala Manhattan e ele não tá nem aí, que a nossa conversa era inglês e francês. Sabe assim? E, e aí eu, eu vi que essa coisa da pronúncia, eu acho que não pode fugir muito. Claro, não você pode, não pode inventar maluquice. o nome. Né? É, inventar o nome do cara, inventar, mas assim, é... enfim, para narrador é muito pior, né? Eu lembro que o Oscar, foi o Oscar Ulisses que na rua Palmeiras e Chelsea, que o que o Ulisses Costa. Ulisses Costa, perdão. é irmão, Mamãe. né? É primo. Primo. É uma família gigantesca. É. Nossa, como tomou porrada aquele jogo. Foi na tela da Band, foi uma das maiores audiências da história da Band. Isso. Mas tomou tanta porrada por conta do time do Chelsea, etc. Então, assim, uma narração que o cara tava fazendo ao mesmo tempo rádio e TV, então ele achou um formato híbrido. Você pode não gostar, mas foca no jogo, irmão. No pênalti do Luan, foi, não foi? No gol do Lukaku, do, do enfim... E as pessoas, enfim, é, a gente está num momento a gente, muito louco. Não, né? é, e a gente tem uma tara que não faz sentido por pronúncia, é, uma perfeição, uma, uma busca pelo nada, porque não muda nada, se ele é Dzeko ou se ele é Dzeco. E, e para esse nicho que acompanha futebol internacional, uh, enfim, faz toda a diferença e eles fazem muito barulho mesmo. <laughs> Os caras muito são foda. Espuma. Cadê? Quem perguntou? Ô, Guga Vilan, deixa eu ver a temperatura aqui. Ó, tô ali, entrando aqui no aplicativo da, da, do tempo. Nós estamos exatamente com, no Rio de Janeiro, 20 graus, sensação térmica de, de 18. Explica aí, Roger Putz Flores e Vilani, que, que viralizou. Essa foi boa, porra, velho. Porra, cara, o Roger tá doido. Ele tá louco. Que porra, que, que, que foi maravilhoso. Porque eu foi, tava foi, tomando foi, um negócio comecei eu, eu, a aí, cara. A cara, e, e uh, esse universo aqui é muito maluco, né? Uh, eu, nós estamos lá, bola que vai, bola que vem, começa a chover. Eu já tinha visto que a previsão era para 12 graus no começo do jogo e 9,8. E o jogo chato, né, cara? O Flamengo tá jogando mal, puta média. O, não se desenrola a porra do jogo e o Blance também não machuca ninguém. E aquela, aquele jogo de meio-campo. Aí o Carlos Gil está apertando a chuva, Vilani. É, não, eu estou sabendo que aí tá frio. É, 12 graus? Está na previsão? Tá, tá batendo com que a gente. Não, sim, Vilani, mas agora com a chuva e vento, o, o estádio é muito aberto. Ah, eu tô com a sensação térmica aqui de um 5. Ah, muito obrigado, Gil. Bola que vai, bola que vem. Aí o Roger. Eu nunca entendi esse negócio <laughs> de sensação térmica. Se a temperatura é de 12, 12 é 12, 5 é 5. Como que pode ser 12 com impressão, sensação de 5? Aí o Roger, por causa do vento, por causa da chuva. Não, mas eu não entendi. 5 é 5, 12 é 12. E bom, passou. Cara, chega um intervalo. Ele, irmão. A internet é um negócio de maluco, né? Eu comentei o jogo taticamente, como que joga um, é, joga o outro, e o que fica na cabeça. Da... Porque é isso, você não prevê. Muitas vezes você fala algo no improviso, ao vivo, uh, achando que vai bombar, que puta, será que eu errei, será que eu exagei, ou, cara, agora eu fui bem. Nossa, eu peguei um gol perfeito, e, pff, ninguém fala nada. E às vezes um diálogo desse, banal. Não, viralizou e assim, de um jeito. Mas, cara, vamos... Fala, oh, eu, tinha gente concordando com é, o Roger. Concordo com ele. Eu nunca entendi a sensação térmica. Meteorologista mandando mensagem para mim, para ele, para explicar o conceito de sensação térmica. Eu, Caceta, o, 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 o mundo tá muito louco. Mas Era... o Roger tem um ponto. É. Com toda a loucura, eu engasguei, tava tomando um Tio na hora, vendo o jogo. Aí o <laughs> Pufai, minha mulher, começou a O que o Roger falou? Eu falei, não sei, o vilão tava falando eu parei para pensar e falei... Cara, não é total viagem, não. Não, não é. Não é mesmo. Não é mesmo. Agora... Porra, é, você está com a sensação de... Tem uma explicação técnica isso. Que seria? Que, que, que é isso. Às, é, às vezes você tá com... O termômetro está marcando 12 graus, mas se você está na orla da praia ou num estádio aberto, como estava explicando o Carlos Gil, num dia de chuva, a impressão é que tá menos. É uma sensação. Ainda que a aferição exata seja 12, a sensação térmica é de mais frio, porque tem variações variáveis que o termômetro não pega, como o vento. Como você viver na Bélgica, numa cidade do interior, que é aquela garoazinha todos os dias da sua vida, e aí o goleiro aquela parado... Chu aquela chuva de molha tonto. Cara, mas é muito ruim. Foi o único dia que eu achei que eu ia morrer por causa de futebol, foi um dia à noite que choveu Frio. Uma chuvinha e não vinha bola, e a primeira bola que veio o que cair foi gol, né? Aí eu caí. <laughs> não, é sério, E é eu fui deslizando, e foi gol, cheguei atrasado. Fiquei todo molhado e a bola não veio mais, cara. Cara, me deu um desespero. E o meu treinador é o Ian Kuhlmann, capitão da Bélgica de 82, 86, um gentleman. Volantão louro, um jacuzzi, do senhor, e eu falando pra ele: Eu não quero morrer, eu já falava em inglês, eu não quero morrer. Ele: O que você tá falando? E o banco rindo, eu falei: Eu vou morrer. E os caras rindo e rindo, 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 No intervalo, eu dei um pique pro Vestério, ele tinha uma jacuzzi gigante, me joguei de luva, chuteira, tudo. Fiquei assim, os africanos, meus parceiros, rindo para caramba. Falei, cara, eu não a vou voltar. Quente? Eu não. fervendo. Falei, eu não vou voltar, eu não vou morrer por Não voltei pro segundo tempo. <laughs> Você tá brincando? Não voltei pro segundo Professor, tempo. Professor, quando eu tirei a minha meia e tudo o meu dedo, a metade do meu pé, tava é, esverdeado, gangrenado, que porra era aquela? Os dedos da mão, tudo duros. Eu não pegava porra nenhuma, com os dedos duros, <laughs> aí veio o massagista. Não! Tem esse gelzinho chinês, que tem um gelzinho chinês, né? Que serve para tudo. Você passa nos dedos. Quando estão congelados por, por causa da luva, ele amolece. Você passa no dedo do pé, que congela dentro da chuteira da meia, ele, ele amolece. E dependendo. É, aí eu Ele sabia tem o um efeito ia... reverso. É verdade. Meu Deus do é céu. É da Shopee, sacanagem. Tem um, é o um mercado lá, é feito de ervas esse, esse negócio. Mas dizem não, que eu experimentei. É, dizem. dizem! É, deu um amigo nosso aí, jogou lá com a gente. diz que funciona. Galera, olha só, manda a perguntinha aqui rapidinha pro. Vilano, eu tenho uma curiosidade. Qual foi o estádio que você narrou que foi mais barulhento, assim, que para você narrar tava até difícil, porque fica aquela coisa ensurdecedora. Ou uma torcida que tenha te impressionado de forma, assim, bem impactante mesmo. Eu gostava muito do Pacaembu. Corinthians, é que... né? Com a torcida do Corinthians, de uma maneira geral, mas a ah, torcida Ah, é, jogava do mais gente lá, né? No é, São não só Corinthians, Não, sim. Quando o Morumbi estava fechado por algum motivo, isso, jogava isso, São isso, Paulo e tal. Ou Palmeiras, com o Parque Antártica, agora Aliança Allianz Parque. Uh, o Parque era um estádio ótimo para ver jogo, ótimo para uh, transmitir jogo, né? Para trabalhar. E a acústica também era bem legal. É... Deixa eu pensar. A Bomboneira, bomboneira é sempre muito. Cara, a Bomboneira, a gente foi fazer um trabalho lá, acho que era Boca e River, Libertadores. E o Ricardinho, meio do Corinthians, da seleção, estava com a gente. E na véspera a gente foi fazer um reconhecimento do, da cabine e tal. E tivemos acesso ao gramado. Eu fiquei impressionado com a proximidade. Já teve lá? Não. É impressionante a proximidade do atleta pegando distância para bater o escanteio do acrílico, da. Então, assim, a favor deve ser uma delícia e contra deve ser. E antigamente não era acrílico, né? Era uma gradezinha que a, a gradezinha. pilha passava céus. Assim, e Cuspe, então. É, e outras coisitas, né? E outras coisitas. Então a bomboneira também é muito impactante e, e ela tem essa fama, né? É, internacional de ser a caixa de bombom, essa história toda. Enfim, uh, esses estádios, uh, de bonito, eu acho que o a Allianz Arena. Mas aí é outra, você perguntou de acústica, né? De barulho e tal. E funciona o Wi-Fi do Aliança Arena? Funciona tudo, irmão. O Wi-Fi funciona. A Alemanha é foda. Porque no Brasil é sempre história. Não, o está tem Wi-Fi, aí eu fico tranquilão, vou ah. botar, não pega. Inclusive, naquele nosso lá, nesse o Nicolas Freitas. Que eu fazendo. carioca. É, tentando. <laughs> bota o da imprensa, bota Band e não sei o quê. Bota cozinha. Não, a gente tem uma dificuldade no Brasil muito grande a ser resolvida. Aí vem o 5G e tal. É baratear e melhorar o serviço. Porque a gente ainda, na Alemanha, funciona. Na Alemanha funciona. Cara, tem cada estádio que é absurdo, né? Tipo, todo ano eu vou para o Catar em dezembro, né? A Bebel tem cliente lá, então a gente aproveita para ir. E dali para o leste europeu é rápido e é perto e barato com milhas, porque você tá perto de tudo ali, a Eslovênia, a Hungria, enfim, Romênia. E eu... são rolês maneiros para o final do ano. Tem neve, diferente daqui da gente. É... Aí a gente viu o processo de construção lá dos estádios, né? Porque a gente vai todo ano. Cara, impressionante, assim, os estádios lá. Eu não fui à Copa, fiquei aqui, com a Band mais aqui. É, até porque a Band foi com uma equipe bem pequena. Quer dizer, não bem pequena, mas foi mais a galera de São Paulo, né? Do hum. Nacional, Glenda, Denilson Show, que foi. Tá? Ulisses Costa. Foi Elis... Não, Denilson não sei se foi, não. Neto. Hã? Elias foi, a Elias foi e tal. Ah, é, teve isso. Você falou lá com o nosso querido Garbi, que você ficou hashtag chateado que você não foi para a Copa. Eu fiquei. Eu imaginei que eu ia, porque eu já não tinha ido para 2018. Aí eu criei uma expectativa. Eu. Bom. Deixa eu explicar a expectativa para 2018. Eu narrei a final da Copa de 14 no Fox Sports. Uh, eu ia para a Copa de 18 para narrar o Brasil pelo Fox Sports e eu recebo o convite da Globo. E eu achei que era o um momento, entre aspas, de dar um passo atrás, ir para o canhão, ir para uma TV aberta, mesmo que fosse para narrar Dinamarca e Japão, em vez da seleção brasileira em loco pelo Fox Sports, mas pelo menos eu ia... Narrar para 20, 25 pontos de audiência, em vez de narrar para 2, 3 pontos de audiência. Eu achei que era, nesse aspecto profissional, era a hora de eu, de eu ir pensando. Bom, 2018 eu não vou, estou chegando agora na Globo, minha primeira experiência na TV aberta. Se eu conseguir me desenvolver, eu vou para 22. As coisas estão caminhando bem, acho eu. Né? Teve um processo nesses quatro anos. Uh, fiz jogos da seleção com o Luiz Carlos, com Milton... No Sport TV, no ciclo... Eliminatória da Copa é, do Mundo e tal... E... Sabia que eu não ia narrar o Brasil em 22... Mas imaginava que eu... Então assim, foi uma frustração muito grande... Profissional eu não ter ido para a Copa do Mundo... Ao mesmo tempo... Eu tenho uma consciência também... É, que teve, tivemos uma pandemia no meio do caminho... O dólar de 3,50... 3,70 passou a 5 e alguma coisa... É, dificultou muito o custo operacional para todas as emissoras no mundo e eu faço parte desse contexto. Então a Globo fez lá escolhas, né? é, me deixou aqui com o Kleber e com a Renata fazendo os jogos do Brasil, levou o Luiz Roberto e o Galvão, que são dois super craques e é indiscutível o merecimento deles. Uh, e é isso, e bola para frente. Hum, eu, eu, eu fui tão sincero no Duda uh, como sou consciente. De que a minha preferência de é, escolha, eu não tenho escolha, né? A minha preferência entre ir uh, ou não ir nada muda uh, o meu entendimento de. Mas que você chegou é... a conversar lá internamente ou eles ficaram sabendo não, pelo pelo, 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 garb, não, pelo Duda? Não, eles sabiam que eu estava chateado. E ficou tudo bem. Claro. Eu acho legítimo eu estar Também chateado. Acho. É igual o jogador que está no banco está feliz. Você não pode faltar com respeito com ninguém, mas você querer ser o titular e tá jogando um claro, jogo grande. Claro, exatamente. E tentei fazer uma, a melhor Copa que eu poderia fazer estando no estúdio. É muito diferente. Não tem o, o contágio da torcida, uh, não tem uh, o envolvimento emocional uh, estando num estádio de futebol é mais frio. É, ainda assim, fiz bons jogos, tentei fazer o melhor. Num, num, imagina, não cabe biquinho, sacanagem, vou uh, zoar o meu próprio trabalho. Não, não tentei entregar. Uh, o que eu tinha... Tem uma frase do Cortella, professor Cortella, que eu gosto muito. É, como que é? Faça o melhor uh, com o que você tem, até que você tenha algo melhor ainda para fazer ainda melhor. Faço melhor é mais ou menos assim faço melhor com o que você tem até que você tenha mais coisas para poder fazer melhor ainda então dentro do que eu tinha fazer a Copa Cortella. no Brasil é não ele é acho que é dos grandes filósofos assisti muito que a gente ele tem. o carnal durante a pandemia é dos grandes pensadores que da história atualidade. é essa aí que o estão perguntando aqui pede para o vilão contar a história do papelzinho na Copa de 14. essa é boa meu meu chefe da época o Edu Zebini ele estava acompanhando o jogo da semifinal. A gente estava na Neoquímica Arena, né? Na Arena Corinthians, ah, a gente e Holanda nos pênaltis, e eu jurava que minha Copa ia acabar ali. Eu já estava bem satisfeito, para ser sincero, né? Eu era um garoto 2014, ah, são quantos an anos a menos? Nove anos a menos, tô com 42, enfim, tinha lá 30 e pouquinho. 31 aninhos. É. E, e aí, quando acaba a transmissão. Ele bota um bilhete no meu bolso, mas aí eu ia pro pós-jogo. Então eu não podia abrir. Já tava meio que a, é, iniciando o pós-jogo, não dava para eu. Então aquilo ficou no meu bolso. E eu. Caramba, o que, que é, né, velho? Aumento. Eu Demissão? pensei nisso. Eu pensei nisso. Não, não, eu pensei no aumento. Eu falei, acho que ele gostou do trabalho da Copa. Eu vou encerrar por aqui e vou ganhar um aumento, né? Mas deixei para abrir depois do pós-jogo. É, analisamos a Argentina na final, tal, não sei o que. Quando eu abri, eu já estava feliz. Você vai Parabéns. Grande transmissão, você vai narrar a final da Copa. Porra, que foda, hein, Guga? Foda. Esse dia foi foda. Foi e aí? Uma das grandes lembranças que eu tenho. Ah, fiquei gago. E eu não podia dividir com ninguém. Porque ainda a escala seria divulgada. Quer dizer com ninguém da minha equipe, nem com meus comentaristas ali do e lado. E ele é o cara que dava canetada. Se ele falou, claro. tá falado. Não, ah, não tinha como errar. Ele, ele, que pensava as escalas, né? Não, é dois gêneros da TV. Aí eu, eu não... saio da de lá e ligo para os meus pais, para eles. Eu tinha que de, dividir aquela parada com alguém. Lá em Marília. É, não, exato. Puta merda! Eu vou narrar uma final de Copa do Mundo. Foda. Eu que tava lá no colo do meu avô ouvindo o jogo de futebol, acompanhando o Mac, nunca imaginei tá aqui e ainda tem mais. Aí foi bem legal. Como é que é quando a Plim Plim liga para te contratar, Você tava na Fox muito bem, foi? narrando o final de Copa. Aí tocou um telefone número desconhecido como é que é, não, porque cara eu fico imaginando essa porra, deve ser muito foda assim, é genial a, a... imagina, não vou atender não, é? eu não quero fibra ótica porra, não quero <laughs> senhor, o meu nome é Darlene vou te bloquear é. hein? aí do nada, não, peraí, só quero te trazer para a Plim Plim, não, foi um pro... não foi uma ligação, não foi um bilhetinho não foi uma, um dia foi um processo assim, que eu fui entendendo que é... ia haver uma renovação como está vendo, né é, paulatina e respeitosa com gente que ficou lá décadas, Galvão, Kleber, enfim, Jota, e tinha uma algo a acontecer numa ordem cronológica mesmo do tempo de, de ou por diferentes motivos que não me cabem, né? Se, se é por dinheiro, se é por é, tempo de trabalho, não sei. Eu sei que eles estavam pensando e não só em mim, mas em e eu estava nesse bolo de pessoas candidatas, né? A, só que durou dois anos de namoro não foi uma ligação senhor assim, oh, mas teve a primeira oh, você viria oh. a primeira era assim é... cara é foda, vai que... acontecer é, a gente tá, você tá no radar continua em frente é bacana o que você tá fazendo não baixa a guarda não eu, caramba, o caramba lobo está de olho em mim e já foi uma notícia né para mim um acontecimento é isso que eu queria saber o, o start da parada é mas isso durou durou dois anos aí um outro em sete aí seis meses depois ó oh, não esquece aí teve um em especial que foi foda, que foi o Galvão que me deu que eu pedi pro o Casão arrumar uma foto na cabine da arena do Grêmio cara se não que o Casão eu conheço de muito tempo se não arruma um momento ali eu queria tirar uma foto com o Galvão cara claro é fácil entra na cabine e não era tão simples, porque tinha segurança na porta e tal. O que você quer? Eu combinei com o Casal uma foto com o Galvão. Peraí. Aí. aí vem o Casal: Vem, entra, entra. Entra aí, ó. Ô, Gustavo. Ô, oh, oh, foto, Galvão. Ele quer tirar foto com você. Aí eu: Ô, oh, garoto, tudo bem e tal? Ô, é, oh, Galvão, beleza. Aí, enquanto eu arrumava a máquina, a gente falou dos jogos da Champions, mas foram pouquíssimas palavras. Eu acanhado com a vergonha do cacete, eu só quero a foto que quero sumir daqui, pelo amor de Deus. Aí falamos: ah, você viu o jogo da Champions? Eu vi, é, não, classificou, o Atlético de Madrid, tal. Aí fiz a foto, aí ele tira uma foto assim, tem a foto até hoje, claro, apontando para mim, super gentil, né? E a hora que eu falo, pô, Galvão, obrigado, casa. Pô, show, boa transmissão para vocês. Eu tava no mesmo jogo, era Grêmio Barcelona de Guayaquil no Fox Sports. Ah, obrigado pela foto e tal. Ele, ó, oh, segue firme, hein? Te indiquei pra TV Globo. Ih, rapaz. Puta, aí que eu saí correndo. Galvão. <laughs> Cara, que foda, hein? Te indiquei pra TV Globo. Eu falei, pô, sério? Aí ele, sério, parabéns, você é, trabalha bem, você é bom. Aí eu flutuei, né, velho? nem narrei o jogo. Aí eu... o meu dia tava apago. É, nem dorme. Eu, eu não lembro de como foi o jogo, não lembro de nenhum lance, eu só lembro disso no meu dia todo. O mais próximo que eu cheguei do Galvão foi do Kaká, que teve aqui com a gente, Kaká Bueno. Foi muito legal a resenha. E ele deixou um vinho do Bueno Wines aqui, e o Betão não bebe mais. Aí o Beto me deu de presente. O Galvão vai ficar puto com ele que eu tô contando. <laughs> deu meu presente. Paralelo 77, será o nome do. <laughs> 31. Paralelo 31. Paralelo é. 31, você compra agora no site da Bueno Wines. <laughs> aí tava ali, aí eu peguei, fui lá no Avivino pra 280 conto. Eu falei, é, é, presen aí. é, presente bom. Pior que no dia que eu fui tomar, eu tava que nem o PVC um piririga, um gorra, aquele 60 levanta, 60 levanta. Ah. Porra, fudido. Aí a é? Bebel foi, macetou. Tomou. E é bom, né? É eu bom, já tinha comprado de é entrada. Bom. Sabe de entrada? Na pandemia ele fez umas promoções, né? Aí Eu esqueci o número de entrada, que é tipo 60 reais. Você compra uma caixa com 6, sai a 45,90. Aí eu comprei esse de entrada. Bom demais. Tomava galioto, né, Nicolas? Querida da redinha verde. Você não conhece galioto, né? Não. É, Santa Úrsula, Pérgola. Tanto cinco litros. Hã? cinco, cinco litros. litros. Vem uma redinha verde assim. Quem é de São Gonçalo sabe. Nova Iguaçu, Caxias, ah. e Jacência, Nilópolis. É, ó, vou dar uma chance pra vocês aí. Preciso mandarem mais uma perguntinha rápida pra gente. Já são 10 da noite. Segunda-feira, tá bombando a galera, não arreda o pé daqui. Dá o like aí, por gentileza. Por, por favor, vamos fazer a meta do, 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 dos 50 mil inscritos. Eu sei que tem muita gente aqui de, de, de farofada aqui, porque eu sou desses também. Mas que não tá, se inscreve no canal, não custa nada. E semana que vem, quando a gente tá confirmado, o, o, o Paulo César, ah. o PC... Semana, semana que vem a é gente Paulo César Vasconcelos. o uh, grande ah. PC. Eu almocei com ele hoje com o Fagner, que você está falando que sua mãe é fã. Traz o Fagner, inclusive. Raimundão? Adora falar de futebol, conhece futebol e tem histórias maravilhosas com os maiores craques do... Você sabe que eu joguei um rachão com ele em 2007? Ele adora futebol, cara. S Acho Eu desconfio até que ele goste mais de futebol do que de música. Será? Ele só quer falar de futebol. Semifinal mas do conta um monte de história de música também. Eu Hoje almoçamos juntos. Aqui, e o PC, você vai ver, é uma grande resenha, um grande Não, papo. o PC é maravilhoso. Eu sou é. fãzaço há muito tempo, inclusive. E gosto muito dos posicionamentos dele. O Fagner, eu tava no Fortaleza, semifinal de Cearense, 2007. Ali eu jogava. É... E aí ele foi jogar um rachão com a gente lá no, no CT. Foi bem legal. Ele grandão, ele gostava de tirar uma bolinha direitinho. É. É... Ele jura que é 10 e faixa, mas, é, mas... Eu falo, isso é na música, é, paga. É, você canta muito borbulhas de amor, a gente adora <laughs> tipo, Mas ao é vento, Deslizes. Muitos clássicos. É... Léo Shank, Vilani, Qual foi o seu melhor gol narrado? Ah, putz, isso Ou... é igual o filho, é, né? Qual como. que é o um melhor? Não, mas assim, os mais marcantes, uh, esse do Neymar de falta na final da Olimpíada de 2016 contra a Alemanha. Ah, e o pênalti que ele bate para é, liquidar a série. O gol uh, do Guts, o gol final de Copa do Mundo no Maracanã é sempre um, um, um gol inesquecível, ainda que emotivamente, emocionalmente, não me toque tanto. Sim. Uh, os gols históricos, né? <laughs> os do Grêmio da final da Libertadores, que eu. Narrei também, os gols que ficam, os gols de título, né? É, o gol da final olímpica, é, não só contra a Alemanha, mas é, também Tóquio 2020, Brasil e Espanha também. É, o gol do Link do, do Malcolm, né? É, foi muito. Enfim, são os gols de título. Eu acho que são. Eu narrei na rádio é, o gol do Lucas, é, final da Sul-Americana de 2012 contra o Tigre. Enfim, os gols de título são os que ficam para sempre. Glauber Pereira Guga, você é um monstro da o comunicação. Do, o, perdão, o gol do Pedro, o puscas que pariu. Maravilhoso. Não pelo puscas que pariu, o gol em si, numa decisão de campeonato, na casa do adversário, gol de vaga, comecinho de jogo. De bicicleta, cara. Puta, dois times grandes, dois times campeões, é, é um negócio. Eu e meu filho demos um salto nesse momento. Não que eu tenha time. Glauber Pereira, <laughs> Guga, você é um monstro da comunicação. Obrigado, Glauber. É, um, Fábio, Fábio Lunardelli, Vilani, você é sensacional. Marcos falando, eu adoro Vilani, adoro as narrações. O Ellison Fonte, Vilani, você mudou o jeito de narrar. Futebol, trouxe aí, que eu te falei lá no início E o Gabriel Souza perguntando assim: pergunta se ele tomou bronca na parada do Dicu. Não, isso foi engraçado. Esse, esse foi, foi espontâneo. O Diku pra trás. <laughs> lá ele! Lá ele. Cara, é lá ele, é. O, o Dicu tá aquecendo, tá na beira do campo pra subir a placa. Eu já falei. E tava de cu na camisa dele, né? Aí eu falei: puta, vou de Alexander. E eu falo isso na transmissão. De cu vem aí. Aí eu falei, é melhor Alexander, né? Aí o Paulo Nunes, que é uma grande. Já, figura, é já, que é já que é. viu e falou: é, Alexander de cu. Aí eu falei: bom, tá bom, vou de Alexander de cu. Só que o coro tá comendo, você não vai o nome composto, né, velho? Você não, vai só Aliás, até para facilitar para o público, você chama o cara: bom, dito e feito, a bola é cruzada na área. O de cu dá pra trás, né? Dá, dá escanteio. Ele ia cortar pra frente, a bola. É, afasta de cu pra trás! De cu pra trás! Aí eu. Gente, ele afastou com a perna. Aí é. fodeu, né? Aí ele... fodeu. É. Aí fodeu. Aí desandou a maionese. Aí desandou a maionese, mas é o que eu tô te falando do, do efeito da internet. Bola que vai, bola que vem e tal. Acaba o jogo. Irmão, no outro dia, era Ana Maria Bragas cagando de rir ao vivo. Colocou o cu para trás e, e a. Uou! Uou! uou <laughs> tá sempre aí! Uou. Notinha em tudo quanto é lugar e narrador comete gaffe. Não, não teve bronca. Isso aí aconteceu na transmissão. Ao não foi algo. Do pensado, cara, afinal... é. Diferente do Foden, eu entendo a gestão. é Refletir, abrir a gaveta do cabe, não cabe é sempre bom. Porque a métrica, às vezes, vem do público, eu acho que é um. Eu tenho dois chefes. É o que eu tenho para mim. A minha gestão são vários chefes, dentro né, desse conceito de chefia, e o público. Então, a transitar entre eles é importante. Não me autoflagelar quando o público não querer ser mais realista que o rei isso eu não posso falar se o público mesmo não me condenou ou ignorar quem está lá para pensar televisão. E que me chama de cantão e vamos conversar. Será que isso cabe? Não cabe? O Dicu foi algo espontâneo, não cabia, diferente do Folden. É diferente do Puscas que Pariu, né? Que é uma, é uma tirada, uma, um trocadalho, um trocadilho, é, com o nome dos caras e tal. Ah, o, o Dicu não tinha por que eles chamarem a minha atenção. Foi algo completamente Não, que... o legal foi que você falou: Dicu para trás. Mas tirou com o pé. Foi isso? <laughs> Porque a hora que eu falei, ele afasta de cu pra trás. Aí falei, caralho, o cu já é pra trás, já tá lá. Ai, meu Deus, fudeu! Já falei! Já foi pela linha de fundo! Pô, tá muito bom, cara! Porra, já explodiu uma porra do tempo. Vambora! Ó. É porra, para de graça. Live esportiva, amador, a ah, Vilani. Uma coisa eu tenho certeza que você nunca narrou: defesa do GV, claro que não. Não pegava nada, ele tava sempre <laughs> no banco, porra. Mas deve ter falado. Você tá lá. com quantos anos, GV? 40, fiz 40. É 40. não, separou. Eu não, eu, eu ah... parei em 2015, 2014, então, Boa Vista, né? Foi meu então, último gol. Na, em 2014, eu tava na Fox. A gente eu não fazia estadual ainda. Não, o último gol que eu tomei foi Copa do Brasil do Arthur. É, o Arthur, que tá morreu na cidade eu da chave. Eu achei Sápia. que ele ia falar, a última grande defesa que eu não fiz. Tem, não tem, não tem não. Ah, não tem não. Na Fortaleza, 2007, pô. Você e outra coisa, e eu cara. tava com o ombro fudido. Eu tomei no infiltração, Fortaleza? por isso ah. que eu peguei, que tava dormente. A bola vindo. <laughs> é sério. Pega os lances da final. Pô, o Cielo dá uma porrada. O Cielo depois vem até pro meio, Faço assim, ó. A bola bate no meu ombro. Era, eu não senti porra nenhuma. Eu tomei uma joelhada do Dude, um volantão que jogou muito tempo no Fortaleza, careca, cabeçudo, parecia o um Mega Mind. Ele é do meu time. Aí eu senti, fui pro intervalo tal e afinal era contra o casa. O Ceará tinha perdido a semifinal por casa. Casa com um time bom, Daniel Sobralense, Vanderlei, time que depois todo mundo jogou aí pelo Brasil. Aí ele falou, tu vai, é, mas tu vai sair? Falei, vou não. Então tem que tomar. E o campeonato seria naquela altura? Não tinha dop né? A rapaziada, tomava para dar um gás. Se eu, eu contasse, se eu abrir essa conta, caixa preta, conta, não conta, eu me li, tem conta. dinheiro pra pagar processo, não. <laughs> Minha família é a Maria que me paga, não. verdade que papai Johnny sabe e paga bem. É, e aí, rapaz, tomei uma injeção de um bagulho verde, voltei pro segundo tempo, passou a dor. Mas o doutor falou: Ó, a lesão tá aí, só a dor que não tá. Tipo, vai dar uma informação, não sei. Mas a, tu vai continuar esticando o braço aí? Vai, se não tivesse esse remédio, tu ia estar sentindo uma dor bizarra. Foi no ligamento do ombro? Foi. A cabeça do ombro deu uma instabilidade e fez uma lesãozinha de labrum, que é uma membrana. Que aula de anatomia, né? Não, que, impressionado. É, é, depois eu fiquei fudido a carreira inteira. Então, aí fui com o doutor Simoni, que é especialista em ombro, do Fluminense, enfim, runco e a galera toda. E fui pro segundo tempo, cara. Porra, fiz uma defesa. Tá no Tá no DVD. <laughs> E no fim, todo dia eu queria infiltração, e no final teve uma bola cruzada na área o Rinaldo, o Léo Gago perdeu a bola na volância, esse Léo Gago que tava no nosso time, depois foi pro Palmeiras e meteram na área, cara, eu saía eu falei, que que eu tô fazendo? no meio do caminho, eu falei fudeu, sabe quando você vai e o time do casa todo na área 48, moleque, eu peguei essa aqui eu não senti, né mas essa vez, assim, a bola agarrou, assim, eu caí coladinho, com ela no chão juro por Deus e aí, fiquei no chão tipo um minuto e meio. Era o, Era o Paulo César Oliveira apitando a final. A SEMI foi o Simon, a final foi ele. Aí eu fiquei no chão, aí ele falou: GV, essa tem Megaga, levanta, tá demogando. Eu falei, <laughs> Ai, tá demogando. Um beijo, PCzinho. Ele te imita igualzinho. Tá, tá gastando a partida. Eu falei, porra, PC, primeira bola que eu pego sem rebater. É verdade essa história. E aí, bati pra frente e acabou, fui campeão. Puta que maravilha. Men menos vazado do campeonato, campeão. Ganhei uma, um troféu que você Você foi emprestado? Casa. Fui, do Flamengo. Fui Rodrigo Broa, Bruno Mezenga. Era para jogar, né? Marabá é. para jogar mais. Você, você quis, para você foi bom. Porra, o Bruno tinha acabado de chegar, cara. Aí eu fiquei seis meses lá com o Bruno, tinha o Diegão, porra. e o Bruno voando, treinando para ah, caralho, porra, atropelando. Eu falei, cara, não vou jogar nunca. Com o Diego eu já não tava jogando. Né? O Júlio foi como é, Júlio César, Diego. Júlio foi, ficou Diego, eu, ficamos Júlio. Diego, eu, Wilson, Paulo, Vitor, Lomba. É, aí eu falei, aí, f, quando, quando o Bruno chegou, ficou Bruno, eu passei o Diego, para ser o segundo. Falei, pô, vai ser legal, o Bruno daqui a pouco vai ser convocado, eu vou ter chance de jogar. Aí que vem o um negócio do CHL de vovó: Flamengo e Cruzeiro do Maracanã, o único jogador da história do banco que saiu de ambulância da Maracanã. <laughs> Como? Apendicite. Porra, ninguém tem apendicite. Tá aqui, tem 10 aqui. Ninguém nunca teve. Aí eu tô no não, Maracanã. Dizem que a, a crise é fodástica. Aí o Deni né? falou. Eu falei, Deni, tu com muita dor. E Deni, um amor, né? Um beijo pro Deni. Aí o Denis falou, é dor de estômago. Deita de bruxo que passa. Aí deitei. Porra, aí tô eu aqui no vestiário aqui, ó. Todo torto. Aqui, ó. Se, se contorcendo. Não, de bruxo aqui. Os caras tá pegando soja, velho. É o Moro, os caras me zoando. Falei, não, uma dor. Aí o Ronco me olhou e falou: Cara, tu tá fudido, isso é apendicite. Isso é do... aí, né? Começou do lado direito, vômito, não conseguia comer. Fui pro, pro Pasteur, pro hospital dele, na ambulância. E aí ligaram pro Lomba, que morava em Copa, era o mais próximo ali. O Lomba foi correndo. Porra, aí eu operei apendicite. Três meses sem treinar. Nisso, porra, não sei quem cai, treinador. Acho que era nem franco que assumiu. Quando eu voltei em dezembro, magrinho, convalescendo. Porra, o Bruno passou, o Diego passou de novo, o Paulo Vitor já tinha passado o Lomba, igual a Fórmula 1. Você foi pro final da fila. Porra, não, e tinha um treinador de goleiro lá também, meio. Enfim. Aí o Angelim tinha acabado de chegar. Aí falou: Ei, mas tá precisando de goleiro lá. O Urano é meu empresário na época, o Eduardo Urano, eu acho. Era ele. E aí fui pra lá, foi mó pacotão no Flamengo. Foi bom para você? Cara, foi ótimo, porque a gente foi bem no Cearense, eu fui campeão, de verdade, consegui jogar, fui pra Bélgica de lá, mas aí, porra, mó merda também na Bélgica, enfim. O é, Flamengo demorou a mandar o certificado, aí pegaram o moleque do, do, da base e botaram para jogar, enquanto o certificado não chegava. Hoje é online, né? Antigamente era um papel. Porra, o moleque começou a pegar para caramba, virou titular da seleção olímpica, veio pra Olimpíada. Aí o que, que eu fiz? Banco. A vida inteira. Aí fui para lá, voltei pro Flamengo, voltei para lá, fui para Portugal, não recebi nada naquela época, 2010, crise bizarra lá na Europa, né? Lembro. Aí sim, fui pra África do Sul, é um faz né? Lá pro Orlando Pirates, que é o maior time lá, o um time muito popular, muita grana, Vodafone, Adidas, bônus alto. O que aconteceu? Tem aí no GE, matéria do Eduardo Peixoto, que hoje trabalha com o Vini Júnior. É, primeiro trem, lá tem um monte de Copa, MTN Cup, Afinal, é, Kaiser Chiefs e Orlando Pirates, o grande derby local, né, de, de Joanesburgo, porque os outros times são ali de Durban, etc. Rachão, todo mundo... É, vamos treinar falta no final. Eu falei, pô, vamos lá. O, o Joseph Munib, era o titular da África do Sul, jogou a Copa e tal, eu era a reserva dele, banco. É, mesmo sendo <laughs> treinador brasileiro, treinador de goleiro brasileiro, que me levaram, o Júlio César Leal. É, porra, o Danny Cleide, que era atacante da seleção, era a base da seleção. Porra, Guga, vai bater uma falta. Primeira falta do pós-treino: eu vou de mão trocada, ela bate na, na trave no meu dedo, na trave no meu dedo, eu sinto. Quando eu tiro, meu dedo esfarelado em três lugares. Puta, Aí eu botei eu um parei. parafuso, porra, cega ele, vovó, legal. Aí botei. É, meu irmão. Aí já que desmaiei só. de dor, acordei no hospital com um parafuso cravado aqui. O cara falou, ó, oito meses com esse parafuso, que a ponta era um gancho, né, para não furar ninguém, obviamente. É, parafuso mesmo, aquele que você prende a redinha de casa assim da criança. E com uma. É, com um uma arame para é. fora, né? E fechado pra não enganchar nada, né? É, aí ele falou, a gente não tem certeza se você vai conseguir voltar a dobrar Ficou bom? o dedo. Ficou de outra porra nenhuma, né? Eu não pegava nada antes com o dedo mole, duro. <laughs> e o aí... Mesmo. Não, é, mas aí já fui murchando, né? Fiquei um ano lá, enfim, sem jogar. O que o Adriano Imperador fala, pessoal, debocha, mas assim, sem jogar, fora do seu país. Aí começa a tomar um tugarizinho to e tal, aí a família vem, vai. Foi ruim. E aí já começou o meu processo de não querer mais, e eu sempre fui muito apaixonado por comunicação, né? E aí, cara, quando eu voltei que eu vi pro Carioca, o Valdemar Lemos, porra, vem aqui pro ABC me ajudar. Falei, porra, vou lá para Natal, não vou receber. Fui com o Valdemar 2014 já. Cheguei no ABC segunda-feira, na terça-feira Valdemar cai. Cai, tem mentira, Pimba. Aí vem Roberto Fernandes, que é o Mourinho do Nordeste. Ele acha que é A gente conseguiu livrar <laughs> o ABC do rebaixamento. Porra, ganhamos todos os times que subiram, esporte, Figueirense, fui bem até. Mas fiquei quatro meses e recebi meio. Aí eu já não quero mais. Aí o JP, não sei se você conhece João Paulo, dono do Boa Vista. Não. cara maravilhoso, ajudou muito a federação. Tem dinheiro 15 helicópteros. Gente boa, gosta de fazer futebol. Porra, me chamou e falou: pô, não para, tu é moleque ainda, 29, 30, jogo estadual aqui. Aí eu joguei o Carioca na, no Boa Vista, Eu joguei, a gente foi campeão da Taça Rio na época. Fui bem, mas aí quando terminou, cara, aí, aí é essa parte que eu tenho, a gente tem que ir pra um bar, pedir um conhaque, botar Pablo do Arrocha tocando um Malboro filtro amarelo. eu te conto, que aí vem divórcio, separação, aquelas coisas tristes, enfim. Por que, que eu tô falando aqui? Eu não sou convidado dessa porra, cara. É terapia essa merda agora, Vilani? Eu tô aqui desabafando, porra. Me dá um abraço, velho. Ô, oh, vamos de novo. Bom, acabou essa porra. Não vou ficar contando história triste, não. Galera, aí o povo fica aqui, ó. Aí enche, começa a história triste. Vocês adoram desgraça. Por isso que o Datenão bomba de tarde. Só do Dóço e. Caga o um helicóptero, comandante Hamilton. E ele mesmo tem resistência é, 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 a... em, em fazer coisa triste. É, ele a... já deu vários sinais de não aguento mais isso aqui. Porra, é só... o Datena é um gênio. Teve um jogo do Carioca. Eu fiz a abertura você com a lembra, Guilherme. Você lembra, você, já que você gosta de comunicação, você deve lembrar, quando ele ia medir com a trena, a, o chute. Le, oh, oh, Guga, o Google. Era o da trena, que é a gente brincava, é. Os meus ídolos na ele, comunicação. Ele, ele media a distância do chute até o gol com uma trena, era um. Mas era o Mechanzinho, era o um o bloco patrocinado da é, trena. é. Com as ah, trenas, não sei o quê, você vai ver 28 metros... Não chute. sei como o Milton Neves nunca entrou com ar-condicionado no campo. <laughs> de tanto ar-condicionado que ele faz a vida inteira. Cara, Milton é outro pico. Mas os meus grandes, as minhas grandes referências... Aí você tem Garotinho, né? Que é um cara da rádio, de lá de São Gonçalo. Mas é Ratinho, Faustão, Raul Gil... TV aberta, cara. Então, não tinha na esse, minha casa. E esse é, o, esse é o auge né, da, da TV aberta, porque... Hoje proliferou muito, né? Tem muita opção: Netflix, uh, uh, Star Plus, enfim, tem, diversificou muito. O entretenimento concentrado estava nos anos 80 e 90. Esse time da TV Bandeirantes, pô, Datena, da vou falar da minha função: Luciano Vale é, Marco Antônio no vôlei, é, Silvio Luiz, Campeonato Italiano Domingo de Manhã. É, Januário de Oliveira no Rio de Janeiro. Cruel! É, Pô. Superésio, aquilo é. Era super -é. Capitão na minha Furacão. Ca... É, eu ficava vendo o, o jogo das seis e meia, domingo, Maracanã. É, porra, vidrado em Marília um o garotinho... O que eu faço na Band, nos eventos que eu apresento, tem feito alguns quantos corporativos, etc., obviamente respeitando o tom de cada evento. É bola, muito entretenimento. E quando eu paro para olhar minhas referências, cara, a maioria é entretenimento. Cara, eu, eu ficava vidrado, parado, vendo. O Raul Gil prendia Ó, a meditação pra caralho, o prende pra caralho. Você falou do Ratinho. Ratinho. Um pouquinho antes, o Alborguete, que é uma grande referência Sim. pro Ratinho, que era um grande comunicador. Doidinho também doidinho de pedra. De pegar um cacetete <laughs> e dar na, na mesa. É, e era é, programa é. policial. É, é. Né? é. É isso, é a TV aberta, no auge da penetração, da influência, do entretenimento, do, do esporte, da... Cara, aquilo era... Fora, tu pegou com certeza que tu tem a mesma idade que eu Emanuele. Meia-noite na Band, Emanuele. Cine Prevê, Emanuele na Lua, Emanuele em Marte, Emanuele em Barcelona, e eu achei e o, o eu, e, e o Carnaval em Santos. Eu achei o acervo Você da tá Emanuele. Brincando. Amém. Tô eu na band procurando uma fita isolante. Eu fui abrindo tudo. Meu irmão, quando eu abro a porra do armário, acervo Emanuele. Falei, vou ficar rico. Johnny! Queria que o Johnny saísse e deixasse fazer um... Uns... A essa altura, a fita mofou, nem roda ah, mais. Ah, já mofou. Mas estava lá. Tem... E para achar um vídeo cassete hoje em dia? Não pra... tem. Mas se a gente digitalizar essa porra e é montar um site. Emanuele no Japão, Emanuele... Tu lembra? Meia-noite. Eu PV. nunca vi. Ah, meu <laughs> Ah, Gustavo! Gente do céu! Mas eu, eu sou um, eu sou um eterno um apaixonado outro, né? por é. TV aberta. Eu falo com a, a minha mãe, brinca comigo, que eu era a única criança que chegava da escola com 8, 9 anos, almoçava, sentava. Eu comecei no Flamengo com 9, né? Antes um pouquinho. Sentava com ela para ver Silvia Popovic tomando café e comendo biscoito Maria, biscoito maisena. É. Eu adorava aquelas mulheres contando as histórias de família. Não era tão sensacionalista Não, a sof Popovic. O Sofá da Ebe. Sofá da Hebe, cara, programa de tarde assim. Pô, sabadaço. Sabadaço, Gilberto Barros. É. Cara, aí depois veio o pânico, essa galera já mais. O disruptiva. Luciano Huck na banda, né? Luciano, eu o próprio Otaviano lá atrás no Opositivo. Eu sou. Assim, O futebol tá encroado porque é minha vida, né? É curioso. É, é a primeira vez assim que eu vejo. Porque vocês vivem o um futebol. Você falou que chegou no Flamengo com nove, nove anos. anos. Uh, com tanta intensidade. E você uh, já ter a curiosidade de garoto uh, em comunicação, sem saber que você iria um dia estar tá do outro lado, né? Como comunicador, é muito louco para mim. É, é muito curioso. Não, é muito. E é, e é real. O dia que eu vi o da Atena agora, há pouco tempo lá em São Paulo. Fui lá gravar uns negócios para Betano, eu fiquei doido. E, ele, e todo mundo fala que ele é bravo, né? Mas ele me viu, me deu um abraço, tava de máscara. Vou tirar a máscara, não, que eu sou velho. Falei, não. Deu um abraço no Dateno, assim, porra, uma puta de uma referência. Guga, quando deu a merda do Daniel Alves, a primeira, eu tinha saído do Maracanã. Eu fiz a abertura com a Glenda e falaram: ó, oh, vocês fazem um intervalo, podem vazar, não vai ter pós. Porque ia entrar alguma coisa, tava dando essa merda. O que, que eu fiz? Saí, fiz a entrada no intervalo com a Glenda. Vamos ver os melhores momentos, jogamos pra cabine e vazei. Cheguei em casa, tava o da tena no ar. Eu fiquei 40 minutos parado, beliscando o negócio, vendo ele falar. E era em looping, porque era um VT de alguém que tava a, a, em Barcelona ou em Madrid, falando o que aconteceu, e ele falava em cima. E pá, ele foi rodando em looping o um VT da pessoa, e ele falando em cima. É, porque... Quando eu percebi, eu tava 40 minutos vendo ele falar a mesma coisa. De forma diferente. Exatamente. Ele tem, ele tem muito repertório. Puta é, que pariu. É De vocabulário. Uh, e ele conhece esse negócio, né? Do, do, do clímax, o turning point a hora que ele precisa subir o tom, baixar o tom. É, técnica pura. Gênio, porra. Gênio. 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 <laughs> Gustavo Benfica, já viu? Eu quase botei fogo na minha casa uma vez fazendo miojo na madrugada por causa da Emanuele. Começou a cena rote, o caboclo ficou lá e o miojo, três minutinhos. Parece o um Nico, três minutos resolve. É um, Vira aqui é um combo. É, é, bata um papo e, e, e destrua sua família. Não, mas olha só. Se você tem entre, vai comercial que a gente vai na banha vezes. Você tem entre 35 e 45 e não curtiu a Manuel, você viveu errado. Sua mãe te boicotou, ou seu pai. Lugar, porra, três horas de papo. Da tinha papo pro tempo todo aqui. Queria muito te agradecer, porra, bate-papo leve, soltíssimo. Seria é como ter... te agradecer, irmão. Eu a hora que eu acabar, eu vou encostar aqui no meu chefe. E aí, péssimo, regular, bom ou ótimo. <risos> <risos> Tô brincando, eu adorei também. Foi muito legal. Eu acho você muito espontâneo, muito genuíno. Isso é uma característica que eu já tinha antes de estar aqui, mas já me sentindo à vontade para poder vir. É, o formato não é seu, né, de podcast, mas é algo que vem para ficar nos Estados Unidos já é muito forte há é muito tempo. Mas o podcast consegue. A gente encontrou o garotinho, né, José Sim. Carlos Araújo, antes de, pô, eu falei Zé, você tem ideia da força da declaração do Romário? Ah, e depois você ainda traz o Bebeto para fazer o contraponto, para dar a chance do Bebeto falar sobre o assunto. Então, os podcasts estão indo nesse caminho, das grandes entrevistas, pautando a grande imprensa, aquele formato de entrevista de terno e gravata ou num sofá, aquela coisa formal, é, se transformou. Né? Então, eu acho que você está no caminho. Continua investindo Obrigado. em você, na sua espontaneidade, que eu tenho Não, não se importe nesse início com os números, né? porque não dá... ninguém nasce grande, todo mundo nasce pequenininho, pelado, né? e a gente tem que se desenvolver passo a passo. Eu acho que vem muita gente importante. Como já veio aqui, vou seguir te acompanhando. Obrigado, Guga. Pô, tivemos Zico, Zinho, Atirsson, muita gente grande. Vai falando aí, Nicolas. O Mário Bittencourt. Pedrinho, Mário Bittencourt, Marco Braz já confirmou. Benja, que não estava falando com ninguém, confirmou. Neto, Petkovic teve aqui, Leonardo Moura. A gente não está trazendo jogadores em atividade por enquanto, mas eu queria aproveitar. Bota na tela para mim o um e-mail aí, Nicolas. Para a galera que quiser ativar com a gente, a gente né, tem toda uma estratégia até nisso. Então a gente não vai botar um carro de Fórmula 1 aqui no nosso mundo GV. A gente trabalha com poucas, mas marcas Pontafim, como a Localiza, é uma nova grande parceira nossa, que eu tenho um contrato longo com eles. Temos a Betano, um supermercado gigantesco que estamos só para. <laughs> Tô igual você com a Plim, Plim só aqui, ó. Eu, vem aqui, eu vou ali. Isso aí, garoto. E aí eu queria dizer para vocês o seguinte: tá na tela o e-mail, gente? Vocês estão me dizer? Tá aqui embaixo? Aqui, me dá um retorninho aí que eu fico ceguinho sem retorno. É a idade, né? Cadê? Aí ah, e, e... É outro, é aqui, ó. tá, então tá aqui. Aqui, a, aqui, aqui, aqui. Tá, tá aí na tela vocês estão vendo aqui, Pra vocês verem a gente não. pô. Quatro... Assim, é, assim, faz assim. Na barriga. Ihhh. Aqui? Aí vai me derrubar? Que é isso, Guga? <laughs> que é isso, Guga? <laughs> sou casado, jovem. <laughs> E falou de Emanuel, ele se animou. Olha aqui! <laughs> é, a gente está aqui com 42 mil inscritos, mas os números são muito legais. Mais de 10 milhões e 500 mil visualizações. Mais de 500 mil horas assistidas, irmão. 500 mil horas assistidas. Uh, no Instagram, a gente já passou de 1 um milhão de contas alcançadas, 200 mil interações, 50 mil seguidores no TikTok. 4 milhões de visualizações no TikTok, no Kuai, que é uma rede social também, que eu não tenho a menor ideia, mas eu sei que a gente tem. Eu vou falar mentira para vocês aqui. Sei que é, mas não, não tô ainda lá. Mas o Nicolas cuida. Passamos de 3 milhões de visualizações, mais de 150 mil curtidas. São números espetaculares para um canal pequenininho que precisa de você, meu amigo, minha amiga, para dar o like e se inscrever no canal, tá? Então, obrigado. Semana que vem a gente volta com o PC. Você vai estar aqui de novo, né? Ou você, ou Vitor. Vou trazer um skitut para você semana que vem, um together, fica tranquilo. Também temos com uma cerveja aí. Mas é porque a cerveja Caramba, é. É uma quanta marca, hein, molecote? É. Ainda bem, As é assim. uma a da Localiza. Nossa, o contrato da Localiza é um filé. Sabe aquela picanha uruguaia? Grass-fed, alimentada é, é. só com capim. Vai, Nunca vai, comeu vai, ração. Vai, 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 Nunca comeu. Alô, local. Júlia, um beijo! Vamos renovar? Agora eu sou até eu tenho até uma lenda em page. É, Guga. Acabou que você vai me ver no outdoor. Aí você vai falar, o moleque lá de São Gonçalo. Irmão, mais uma vez, obrigado. Terra de Vini Júnior, né? Vini Júnior, pertinho, ele é do Mutuazinho ali. Sou de neve, eu sou da zona sul de ser uma sala. Né? <laughs> tem carro e fundo, eu Com moro. Esse topete aí, eu, é, eu já imaginava. Tem carro e fundo eu moro. <laughs> valeu, galera. obrigado, até a próxima, valeu! <laughs> CHA eles! Vovô.